Tigaraca que es, este. eh, voy Tigaraca, tica, tica, ta Tigaraca, tica, tica, ta Tigaraca, tica Yeah, Os caras já estão né? de ja. inventando. Vocês não sabem <coughs> assim o que é zomonia, que que isso aqui antes de começar. <laughs> ah, que delícia esse neném aqui. Os caras estão inventando moda já. Lá vai a vó passar em frente à câmera. Passa por baixo, vó. Vai, vó, passa, passa agora. Vai, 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 Passa, Agora a câmera cortou. É, vai. O Danone tá aqui hoje, o Aloysio. O cara já me traz uma cerveja. Eu falo, porra, aí não, né? Já para dar aquela... Abrir o apetite, né? Não, mas é que eu sou um cara que eu não bebo. Não, o que que é isso? Você não bebe. Mas quando eu bebo eu bebo. Você não bebe. Eu não bebo todo dia. Eu não gosto de beber todo dia, ninguém. Às vezes fico né? 15, 20 dias sem Se tomar uma. Se todo dia você era alcoólatra, né, Não, mas tem gente que toma uma cervejinha duas, pô, todo dia. Todo dia, é verdade. É um negocinho, só para relaxar, né? Só um né? biricotico. Ah, tem, hein, que tirar, tem que tirar a ressaca do, do outro dia. <risos> é, <risos> tem que rebater, né, meu? É, não já. pode deixar ficar ruim, né, Chulapa? Já rebate, já vai, né? Jamais, jamais. Pô, vai. mas boa. Ele trouxe aqui um negocinho pra gente aqui. É. Eu falei, opa. Como é que chama a breja aí, Chulapão? Chama Cusquena. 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 Aí, do, é tô é aqui, do ó. Peru, mate um pítio. Aí que ir mate lá um picho, a, meu. A gravação. Aí é, sim. Eu tive que fazer a gravação <laughs> lá em cima, que deu é, ponteira. Meu delícia, Deus, você foi até lá? É. Fui até lá. Parabéns, Foi lá irmão. no Peru, lá em cima do Peru? Não, fui Peach. lá... Gravar. <laughs> Foi... Foi em cima do peru. Foi lá no peruzão, né? Foi lá, né, chulapa. Foi dar uma chulapada no peru e voltou, né? Ah, chulapa é foda, velho. Brinca Bom, com ele. Vocês já imaginaram a resenha hoje, né, Bola? Não, vai ser boa demais, cara. para esse mundo. Começando mais um? Ticaragati, que é essa, ao vivo. Estamos boa, aqui. rapaziada. Duas de Já 16. de cara, hum. agradeceu o banco digital mais complicado do mundo, Dijo. É isso aí. E nós vamos ensinar você como é que você pode pôr 15 reais no seu bolso, fácil, fácil. Só indicando. Já, já. Só indicando. Só copia e cola e manda pros amigos. Já, mano. já vocês vão entender. É isso aí. Ê, é, é. Dijo, valeu. Grande Dijo. Nossos parceiraços é aqui. É isso aí. Então curta, compartilhe, inscreva-se no nosso canal, por favor. Ficaremos muito felizes com sua presença. É porque você que gosta da gente e você tendo uma conta mas no você Dijo... você gostar também, pode ser. Não, mas tem gente que gosta da gente. Pô, eu gosto desses caras. O produto é maravilhoso. E você fortalece aqui a família, né, A bola? amizade, é. Não, fortalecer a família. É, é verdade. Né não? Tem toda a razão. Vamos falar a real? Tem a toda gente a razão. faz o entretenimento, mas, pô, né? Tem que fortalecer a família. É, a gente, eu já peço para que você curta imediatamente já vem aqui, dá o um like, se inscreva no canal, compartilhe. Por favor. Aí você resolve dar o dislike. Foi, foi caminhar no Machu Picchu. Foi. Aquela puta altitude lazarenta. Nossa Senhora. Que você desce do avião, você já dá tontura em você assim, ó. Eu não tive em Machu Picchu, mas eu tive em La Paz também, que parabéns. Era no alto pabuné, buné. 4 mil e não sei quanto. É verdade. <laughs> e aí você tá lá em Machu Picchu, aquela puta montanha, aquele, ba, aquele despenhadeiro do lado, né? Um quilômetro e meio de queda livre. E, e você a van, tá lá. a van você passa. E a van. Do, do lado. Do lado do, do bagulho. Ah, lá é. tem, tem uma loja da van Deus. também? Tem Não, lá, que é a van. Você só sobe lá na van. A van que cá ah, é. leva. Tem a van. E a van tá lá você. Porra, toda a família. É. Juntou dez parentes. É. A vanzinha ainda. Aquela, aquela estradinha estreitinha. É, você é tipo, olha isso, do é tipo lado assim da morte. que já dá tonteira. É tipo você estrada, vai estrada, outro é tipo da morte lá na Bolívia. E aí você tá lá que acontece? O motorista deu uma tonteada. Hum. Rodinha da frente só vai pro bico do barranco. A assim. hora que o cara quer desviar a van a van capota. Cai um quilômetro e meio, vão achar vocês no meio da mata depois de três anos e meio. Só o osso. É a carcaça da van enferrujada e o osso de 15 pessoas da, fama, da mesma família. Que foram pro caralho junto. Então, não, então deu não, deu não deu dislike e vai pra Martio Pitch que você se fode. Caralho, essa é, <laughs> não, essa é não faça é bola. Isso. Cemitério, acaba de cemitério, cemitério de van Cemitério de Van acaba com a família, acaba com tudo, velho. Caralho, mano. Não bola. deu dislike. A você é. foi, é. o... foi ofensa, hein? Você foi lá. Não deu dislike, Chulabinha. Não deu dislike. Chulapinha. É. Não deu dislike é. não. Caralho. Olha, então Temos é isso. Também nosso canal de cortes, né, Carica? Exato, o canal de cortes tá aí na descrição. E o Superchat, se você quiser invadir essa transmissão aqui. Fazer pergunta. Quer participar, aqui nós fazemos. Limitações personalizadas. Fazemos também. Bola ofendendo Uá, aí. É Quem te deve. É que, nóis. Ah, isso que, é bom. Porque <laughs> tem muitas pessoas cobranças, que fazem. Cobranças, cobranças. <laughs> a gente faz uma cobrança. A gente dá um toque. Se o cara o tem bafo de merda. <laughs> Paga o, Danone, o Danone, Fazemos tá também. Danendo, o Danone. Imagina Danone. o bafo de merda. <laughs> Tiaguinho, bafo também. de merda. A gente goela bafudo. É. Não, goela, não, dá um toque. É, só avisa. A a atenção, Tiago da Mecânica. Você. Você, tá, você chupou Porra, o cu o... de uma vaca morta. Você tá, tá com a um Saveste. Tá com o bafo ruim, é. Então se liga. Fica e ligado. Se você tiver uma boeiro, empresa, boeiro. Uma, uma empresa, uma firma. <laughs> Tiago Bueiro. Falamos. falamos Tiago é. Bueiro. E também falamos da sua firma, da sua empresa, do seu negócio, tá bom? Exatamente. Vamos embora? Vamos, vamos pro que interessa, porque esse cara não é apenas figurasse. um ex-atleta. Um ex ele é, uma, é um eu folclore jogo, brasileiro. Jogou na França. Esse cara não é fraco, não. Não, cara. É... Não é fraco, não. Ele, ele transcendeu o futebol. Sim. Pou, pouquíssimos sim. conseguem essa façanha. Pouquíssimos. É Vampeta, Ele subiu no Peru. Denilson. Eu, eu subi, eu subi <laughs> pra gravar. Não, eu tô não nada no Peru. <laughs> A Luiz e o Cholapa. É. Boa, Chulapa. Obrigado, irmão. Jogou muitos eu que anos. Agradeço pelo carinho. Muito, tá mas muitos anos no Corinthians. Curitiano né? <laughs> <laughs> de coração, que a gente sabe. É, é, sou sim, tricolor é. doente. Eu, eu tenho uma, <laughs> tenho uma paixão, um carinho muito grande. Eu, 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 quando vou assistir o jogo do, do São Paulo, quando o quando São Paulo ganha. É, é, eu, eu tomo danone a beça. Quando o São Paulo tá. perde, eu tomo dobado. <risos> <risos> então, só de ter conquistado aí o Mundial e três brasileiros. Você é, foi o Mundial e o caralho, Palmeiras? Três Palmeiras, três um, mundial. O Chulapa eu... tem o Palmeiras? E o Palmeiras é, precisa conquistar, mas hoje, é, pra mim, é o melhor time do Brasil e tá entre os dez melhores time do é, mundo. Tá entre eu, os dez é, pra você, é, Chulapa? Eu que eu, hoje, que eu, eu o botar du... du... é um Botafoguense é. falando, né? É. Que não ganha nada há 15 anos. <laughs> 15 não, André. O Palmeiras tá de parabéns, né? Né? Vem conquistando aí os títulos. comprou né? até avião, irmão? Comprou até ah, avião, tá de brinca ó, e vai ter o seu próprio avião para viajar quando for jogar fora. Então, aí, isso aí é uma estrutura, uma empresa que realmente está num trabalho muito bom. Então, por isso que vem dentro de campo conquistando aí. Né, os e eu fico imaginando os, títulos, né? os São Paulinos, porque. Os São Paulinos são Faria Limers pra caralho, né? São Limers. São muito Limers. Limers. E aí eles vendo o Palmeiras sendo Limers. Aí os caras devem. Não, é mais que Limers, né, É, mas essa coisa de. Avião. avião estádio. Não sei o, quê. É. o estádio, porra, o estádio tem Wi-Fi. O estádio é fudido. Eu não sabia, sabia que tem Wi-Fi no Alliance Parque, que ninguém pega celular. Sim. Aí eu falei, pô, eu não pega o celular. O rapaz falou assim: não, mas nós temos o melhor Wi-Fi. Oh. Conectei no Wi-Fi do estádio com 50 mil pessoas fluindo. Que beleza, é, mas hein? E um, um, é, é infraestrutura, é, Que né? beleza. Mas morumbi é morumbi. É coisa de louco. <laughs> é, o morumba é é né? é tem é apesar da derrota contra o Corinthians, mas você colocar a quantidade de torcedor né, no, no Morumbi. Eu fui, jogo, estado... eu fui em jogo no Morumbi com 91 mil pessoas. É. <laughs> Palmeiras e Vasco. Caraca, e Vasco. O Sorato? Não. Lembra aquele gol que bateu nas duas traves? Que o Palmeiras se fodeu não passou? Não, não. Eu tô falando do jogo de São Paulo. Foi Palmeiras e São Paulo. Foi Vasco e São fui Paulo. Fui que Palmeiras, o Sorato foi campeão brasileiro. Eu fui Palmeiras e Vasco. 91 mil pessoas no Morumbi. 90? Eu joguei... O, o maior público que eu joguei foi 120 mil pessoas Caraca, no Maracanã. Puta que Caralho, pariu, não, com Com o Garrincha. Flamengo... Flamengo e, e Independente da Argentina quando era Sul-Americano. Hoje ah. é Copa Mercosul, hoje é Sul-Americano. Na né? época era. Era Copa Mercosul na época. É, era? É. Hoje é Sul-Americano. Sabe qual é o nome desse então, torneio? Taça Comembol. Comembol. Sem tempo. Eu fui, né? Um, o ataque o então, Romário e Sábio. Como é que cabia, né, velho? E o, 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 a semifinal. Você jogou com o sávio foi contra o Cruzeiro. A gente ganhamos de 1 a 0. Uh -huh. Lá em Minas, gol do Ronaldão de cabeça. Aí o, o Romário foi expulso. O Sávio brigou com o Belete. Foi expulso os dois. O Belete beleza, já tá estava no Cruzeiro, lateral. E quem foi substituir o Romário? Chulapinha. Aí, Aí sim, no, hein? no Maracanã, 80 mil pessoas. Aí eu fiz o primeiro gol, ganhamos de 3 a 1 Fomos para a final. O primeiro jogo contra o Independente na Argentina. Eu achando que o Romário volta. Sávio volta. É. Eu disse, eu. Oh, Não foi o um cara. Então pelo menos eu vou estar tá no banco. Cheguei lá no vestiário da Argentina no estádio já fui pegando a bola tá esse material deve ser o meu já fui me trocando aí o Rodrigo Paiva você seu chulapinha tira a roupa que nem no banco tutado. tá, foi cortado. Caraca, por quê, é, meu? Mas me cortaram. Eu Mas tinha quem levado era o treinador? Flamengo, o, o que... Apolinho, o Austin. O, o Austin Rodrigues? Aí oh. no segundo jogo, no Ara... nós perdemos 2x0, precisava ganhar de dois para ir pros pênalti. É o maracanã, 120 mil pessoas. Caralho, pessoa, irmão. 20 meu. minutos, 30 minutos, a torcida toda, 120. Ah, Lu... chula, O Romário veio no banco. Chegou no treinador e disse: aí, parceiro. Você não tá escutando a torcida, <laughs> não? Tira um zagueiro e coloca o chulapim agora. E do, agora. Que do ele, Vem, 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 vou tirar um zagueiro pra colocar o Aluís. O Romário que tinha mandado ele me colocar. Aí ele me colocou, a gente eu disputei lá com o Mondragão, ele fez um golaço, a gente tentou, tentou até o final, mas perdemos o título, que era o centenário do Foi Flamengo. Foi um 1 a 0 né? Flamengo. Aí ganhamos de 1 a 0 É que aqui tinha é. até aquela música, vai, é. Flamengo, vai é. lançar a rede. Aí <laughs> e não tem título no centenário, As torcidas começaram, as mar... mas tinha, Sentido, é a tinha. Sem título, lembra Para um pouquinho, descansa é, um pouquinho. É, para um pouquinho, descanso, um é. pouquinho. É. Romário sabe... Inventava não, cada Romário música. Romário sabe de mundo. Era. Ataque é, mundo. Melhor Ataque do Mundo. É Melhor Ataque do Mundo. Lembra lembro dessa música. Melhor, ah, melhor Romário Ataque sabe... do Mundo. Para é. um pouquinho, descansa um pouquinho. Romário, Romário sabe, sabe de Aí de nós mundo. não ganhamos mais de ninguém. Aí a torcida... <laughs> quando pegava Vasco, deu, Flamengo... Foi deu a sorte torcida. a música. Pior Ataque, Pior ataque do, do mundo. mundo. Pior Ataque do <laughs> Para um pouquinho, um des... pouquinho. Romário, Romário sabe de mundo. Era. era mais um... É. Mulher, e você começou onde, Chulapa, pra tua carreira? Comecei no CRB. né? Sai de lá com 17 anos. A Lagoa. Tá lagoando, papai? Alagoando. De onde? É de Atalaia. Hoje a minha terrinha completa 250. oh parabéns, Atalaia. É, oh, que legal. Hoje meu. eu completei, agora, dia 27, né, 48 anos. E Atalaia hoje completa 259. E sábado foi meu aniversário no meu clube oh, lá parabéns, em Atalaia. Aí levei Lugano, é, Popó. Marcelinho Carinhoca. Puta, que legal. Que tá lá, parou para receber. Aí Leandro Guerreiro. Aí Milene Domingues. Porra, Leandro é, é Guerreiro. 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 Ah. Então, ele veio todo mundo, Felipe Priola, veio todo mundo. Foi uma festa maravilhosa, graças a Deus. E você começou jogando é. bola na tua terra mesmo Aí e foi comecei pro CRB? No CRB, no CRB, do CRB, já tava no banco do Romário. Não, peraí, não é assim? rápido, rápido. Não, Fiquei já... três mesinhos no CRB. É Nem mesmo? Nem campeonato. Ele quer saber lá é atalaia. Como é que você foi é, parar? Mulher, eu atalaia, quando saí de eu trabalhava na né, usina de cana-de-açúcar, que lá veio de, de cana. Então eu achei que você já. Era Boia é, filho, irmão? Achei que já não dava mais. Né, fui trabalhar, perdi meu pai, né, quando tinha 15 anos. Puta, é uma idade é, ruim pra uma perder idade o pai. Ruim, né, Pô, minha não, velhinha, Qualquer idade é ruim, mas é, essa é... Mas o gostoso de tudo, assim, que ele foi, né, Deus viu que chegou a hora dele. Mas, assim, ele não deixou a gente na morar mão. de aluguel, não deixou que a gente legal, passar fome. Que legal, que legal. Né, minha mãe, meu irmão, então isso pra mim, por isso que eu tenho um maior carinho. Eu hoje não queria ter nada na vida de que Deus me deu, mas eu queria ter o... O, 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 o coroa de volta. O veinho, É, irmão, é foda. É, 15 anos é foda. uma idade dura, pai, né? pai, mãe, mãe. É, Enquanto vocês você tem puderem razão. ter, acorde, beijando, que ama, porque quando você perde, você Você, você sempre... tem razão, foi eles tem. que. Foi Deus primeiramente, é. foi eles que cuidou de você é. para você ir pro mundo. Porque Quando o pra... pai e mãe abandonam é, o filho. Eu é vejo triste. triste ver filho é. bater no pai, é. na mãe, filho chegar na escola, Você Tem toda a razão. Eu tenho a minha escolinha que eu falei para Deus que um dia que eu tivesse condição. Eu vi as, as crianças em casa, em casa ali, pedir comida para alimentar os seus filhos que não tinha condição, e eu vi aquilo, eu disse: Deus, o dia que eu tiver condição, eu tiro todas essas crianças da rua. Então, tinha um clube na minha cidade, do Banco do Brasil, que eu e meus amigos não entravam, onde foi minha festa hoje, que eu levei todo mundo. Eu fui, Deus me deu a oportunidade de ser vendido do Goiás pro Santa Tiago. comprei o clube, tirei aquelas crianças toda Você comprou da rua, o clube, é, irmão? É, e, e, e fiz a creche, fiz o que eu prometi para Deus, eu fiz. Tirei todas as crianças, fiz uma creche com um médico, com, com merendeira. Nem minha mãe quis que eu contratasse merendeira. Ela era merendeira. Aquilo. Ah, então, legal, pra mim, meu. isso é tudo. Porra. Velho ver a felicidade, então, mãe, pai, é mãe, pai, é, respeita, é. respeita. Você pega filho. aí a importância, imagina, no, acho que no campo do futebol, né? E do esporte. O pai é muito importante, muito né? Bom. O pai tá ali sempre Apoiando, dando assistência. Né? ver o Romário com o pai dele, né? Lembra? O pai dele é sempre. Neymar, e o Adriano, né? O Adriano Pernador, Adri O Adriano parou a carreira jogar, quando né? perdeu quando o pai, perdeu, meu irmão. É. O cara largou tudo aí. O cara perdeu, perdeu o chão, né? É. Perdeu o rumo, né? O Adriano, ele. ele surtou. Então, porra, e uma idade que você tinha 15 anos, é uma idade que, porra, você tá saindo da fase do menino para virar, virar homem. né? E aí o pai você é... precisa muito do pai, né? É o pai é muito herói assim nessa fase. Então, hum. e aí você trabalhava na usina e é, foi, vou tá até... jogar bola, é isso. Aí, Como é que foi? Não trabalhava e vi que não ia dar mais tempo. aí um amigo meu, Márcio Pereira, que já era jogador de Atalaia, foi para o CRB e de lá eu já jogava contra ele futebol amador, uhum. e ele falou pro presidente treinando, até tem um neguinho um trombador bom pra, bom pra caramba lá, vamos trazer ele para fazer um teste aí cheguei primeira vez que ele chegou falando ó, tô te levando pro CRB, ninguém acreditou quando eu tinha sido mandado embora da usina caralho. então minha mãe disse, e agora? como é que vai ser a feirinha? vai desinterar? eu disse, mãe, eu te dou o dinheiro que eu receber das Do contas, clube. todo até eu arrumar um, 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 um emprego Aí, beleza. Aí veio o, o Márcio e me levou. Quando me levou para fazer o teste CRB, a primeira coisa que ele vai me levar, é me levar no shopping, que eu nem sabia. Eu não sabia onde era Maceió. Uhum. Só que ia estar lá, eu nunca fui em Maceió. Nunca tinha saído então, de lá, né? Então, aí cheguei no CRB e tudo, para jogar no outro dele. Vamos no shopping aqui, comer uma pizza e tal, tal. Cheguei no shopping e ele. É, Deu as costas e tal, tal eu achei que era pra nós subir. Fui subir, a escada era descendo. <laughs> quando eu tô no meio, eu vou, vem um voltando, quando sabia que era... Que era que descia, aqui, subia. E você subindo que tava eu subia, descendo. que tava descendo, só vi o povo tudo olhando. eu brá, brá, pra, pra, pra <laughs> caindo, Fazendo a força fazendo do caralho. Força. Cara. Que aí, do mano, caralho. Aí daí, peguei, fui, fiz o teste no CRB. O meu sonho era jogar um campeonato alagoano. Jogar no Repelé, né, no estádio. Então, não consegui jogar, porque aí já fui pro... Para o, o Flamengo. Flamengo. O Caralho, mas o presidente, três meses. o presidente do CRB era compadre do presidente do, do Flamengo, Paula Gione. Sei, sei, uhum, sei, Paulo Paula Gione. Gione. Então o Paula, ele sempre mandava um isopor de carne seca, farinha, camarão, porque o Nordeste, né, todo Puts, mundo o ama. Então eu ele mandava lá agora há todo pouco, mês. Tá louco. Aí ele passou três meses sem mandar, o Paulo Gione justamente ligou quando eu estava. O um CRB disse, ó, cadê minha, meu isopor, que eles, culpados? Eu posso te mandar amanhã. Chegou um neguinho, um trombador aqui. É bom, com bom 17 anos. Vamos levar ele pra ir fazer seis meses de teste? Aí ele leva. O isopor leva tudo. Caralho. O camarão, tudo. Foi Deus. O Bola <laughs> você... no Rio disse é, assim, cara, foi, é, manda. Traz o camarão. É, aí ninguém de tá e acreditou que eu ia pro Flamengo. O povo sempre... Nós, na nossa Porra. cidade, não tem moral. Né? Nós fora, nós tem uma moral, um, o povo tem um cara não sei, tem um, o povo tem um povo cada inveja porque o povo diz assim caralho, ele vai não sei o que e não vai chegar onde a gente chegou por causa do nosso, do nosso talento do nosso mas com humildade e respeito uhum. aí o povo vai nada, ele vai pro Flamengo de carroça, de burro <laughs> e não sei o quê, inveja, você. Caralho, tal, que caralho, então bicho. aí pegou, foi o primeiro vez que eu fui andar de avião, vou com um isopor com uma, uma malinha, deixa mais que só tinha um Carne tênis mical é, com a carne seca, o camarão, a farinha. Você e o Aí A malinha com, com duas bermudas, uma calça, três camisas, quando não tinha condição boa nenhuma. Aí vou subindo no avião e dizia: como é que um bicho desse fica pendurado? <laughs> Sim, Eu não vou entrar nessa. Como é que voa, é? Aquele medo Puta de que entrar. Ele pariu ah, mesmo. ligou para filha dele no Rio e disse: olha, é, tô mandando o um neguinho aí, trombador, pega ele no aeroporto e leva direto na Gávia. Para que estão esperando ele lá, o Paula Gione. Aí ele pegou a filha, eu, dentinho tudo café, né? Que eu não tinha condição, cabelo parecendo do Valderrama. Aí ela disse: Ô oh, pai, como é que eu vou conhecer ele quando ele chegar? Ah, você vai conhecer? Aí é, ele disse: Ó, oh, ele vai com a placa no peito com o nome Chulapa. Aí você vai ver que é ele. Aí e ele disse para ela: ói... E eu sei como você é, não dei em cima dele não, que ele parece o Tancruz. <laughs> <laughs> Cara, eu disse, o quê? Ele parece. Parece o Cruz, ele é muito bonito, eu de cabelo, é. baldeamos, nem tudo. Rapaz, <laughs> eu chego, desembarco no, no, no Rio, no tô Galeão. pra lá e pra cá com o um Isoporzinho, com, com a minha malinha, nada dessa mulher. A mulher tava lá há muito tempo esperando um homem bonito mesmo, o Cruz. Ah. Quando ela olhou a placa, ela disse, você, o Chulapa. um hum, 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 sou eu. Não veio, como não. A meu pai disse que parece, tão inclusive eu hum, não, não parece, Aí já, não. Mandou, já me levou pra gávea, já cortaram é, o cabelo, é. já foram ajeitar dentro até pronto. Dali, graças a Deus, não voltei mais. Só e, e na época do Júnior você jogava com quem? Do. do com 17. Quando você chegou. Com 17 no anos, era o. A, a, o time de base do, do Flamengo era, era muito bom. O Sávio tava começando, o profissional, Sávio, que a torcida era louco. O Sávio, ele eu estudei com esse maluco, é, velho. É mesmo? É. No segundo grau, quando ele era profissional... Caralho. É, ah, quando ele... E inclusive, eu, eu tomei... Ele me... jogou o Sávio, Sávio muito, jogou muito. o é. show é um xodó da, é. da, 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 da torcida. O Sávio, eu fiquei muito eu lembro, feliz, porque eu fui fazer show em Santa Catarina outro dia. Porra, ele não foi lá, cara, falar ah, comigo atrás do palco? Que legal, Ele mora velho. em Floripa. E a, e a gente fez ETEC. Ele fazia ETEC jogando no Flamengo. Ele fez ETEC é, também. E, Eu tava, tive a oportunidade de conhecer o era Sábio um na time escola. Massa, a base, era Fábio Baiano, Rodrigo Mendes, era Hugo, Marco Aurélio, Jacozinho. Era um timaço índio, o zagueiro. O Flamengo já tinha uma base que era impressionante. Mas impressionante. não ganhava muita título nessa época? Não, né? da, do, do, da base ganhava, ganhava todos. Não, todo. mas é uma época do até foi é, o, o jogo é. do o gol de barriga do Renato Gaúcho. Sim, eu tava no profissional sim. concentrado, a gente desceu. Eu, o Rodrigo Mendes, o, o, ja, o Jacozinho, pra jogar o, a preliminar da final contra o Fluminense. Porque eles, eles é, quando você é convocado. Isso é 95, né, 95. Ele faz uma, né, 95, né, 95, ele faz uma lista uhum. e você, eles botam dois, três a mais. Porque se alguém passar mal Passa e tudo. Mal. Já tá lá. Então a gente pegou e desceu. Eu fiz os três gols da, do, do, do título. Que já era uma e meia, duas horas, então o Maracanã já estava lotado, porque era a final, né? E era aquele aquele duelo, Romário e, e, e Renato Gaúcho, né? Aí no finalzinho, quando já estava ali, nós já comemorando o título. O Ailton, que né, é tô torcido ama, fez a jogada, e chutou. O Renato fez o gol barrigão. de de, de barrigão. Isso é um clássico, né, é, Bola? É. Clássicaço, Bateu é. nele e entrou, pô. Foi engraçado. Eu tenho uma memória desse jogo. Olha que loucura isso. Eu lembro direitinho do gol, do jogo. Eu não... não, eu estava eu no bairro do Maracanã. Não estava. É, no estádio. Eu estava no bairro, fazendo um trabalho para a escola, que um amigo meu morava ali na Tijuca. Cara, eu ouvia o barulho do gol da casa De do. De longe. Uh! E foi esse dia, por que, que eu me marco uh, marca muito? Porque foi esse dia que eu tive o primeiro contato com a internet. Caralho, que e louco. E eu mano. não sabia o que era. eu fui na casa do Maurão um abraço pra Mauro, eu moro lá em Belém, o Mauro Godin, grande amigo meu. Ele ligou e falou assim: isso Olha tá, isso. Você está conectado na internet. Eu juro, em que Bratel, porra, a internet, é em internet. O Rio, acho que foi o primeiro lugar a receber. Isso uhum. aqui é, é internet. E eu, assim, puta na assim, Não, Assim, mas o que é? É. Não, esse computador se conecta a todos os computadores do mundo, que não sei o quê. E você pode ver museu. Eu achava que ia aparecer o um museu viajando. <laughs> mas assim, era muito precário. Mas eu me recordo desse sim, jogo. Sim. Exatamente de é. ter meu primeiro contato com a internet. Nossa, faz tempo. E eu lembro de ir embora, o Flamengo tava ganhando. E eu peguei o um metrôzão. Que eu falei, cara, eu quero ir embora antes do de jogo. Lotar, né? antes de acabar o é, jogo. É eu morava é. em São Gonçalo, meu irmão. Eu tinha que pegar o metrô até a Praça 15 lá. Praça 11, sei lá. Praça, é Praça 11, né? Praça 15 era as barcas, mas não sei se o metrô ia até lá. Aí eu tinha que pegar um metrozão pra. pra. E aí eu. Depois eu, de pegar o Flamengo barcas. ganhando. E aí, quando tá o jogo? Não tinha? Era... O, cara, ó, tá, o Flamengo tá ganhando. Quando eu saí na carioca lá, os caras, ó, Perdeu. uma gritaria do caralho, o Fluminense virou e foi, um foi gol o gol de barriga. De caralho, eu mano. Eu lembro assim, muito bem desse dia, é. assim. Na minha mente, esse foi um dia muito marcante. É. E não tinha jogo na televisão nessa pouco, era época. pouco né muito passava é. que era é. principalmente para os torcedor e postar isso né? é. no domingo então, eram, não é. tinha muito jogo domingo na TV né não tinha eu lembro eu ficava muito triste porque né não era todo domingo que tinha jogo é não era não passava não era. jogo na televisão uma <laughs> época assim que depois que né né, é, era... E aí o Flamengo, cara, tu já começou no Flamengo. No Flamengo. Ficou três Flamengo. meses no CRB, pô. Não acreditava ali, bandido. Caralho, do, irmão. Do melhor do mundo, né? Depois um, um ano de juniores e tal. E, pô, aquela época era difícil, né? Você ganhava ajuda de custo, né? Ah, ah se você não não sentia 180 ganho, cara. reais, né, né, como hoje os moleque hoje de 14, 15, 16 anos já, tem, já é 50 mil de salário, apartamento, é, nave, BMW, é. tudo. Dormia na lá, na dormia nossa no época clube. era 433, 464, 5 horas da manhã para ir treinar na Gávea, que era. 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 Caralho, acho, era campo daqueles que você vai lá pra. Pro é, não, mato, tinha não, não tinha treinamento, é, sem treinamento. É. Né? Hoje não, que é tapete. Conselheiro treca, Galvão, é, Madureira. É, Madureira, é. de Lisboa. Que, né, hoje, que hoje é grama sintética, pus moleque, é, é gramado chique, é. tadinho, da Ah, que na nossa época era <laughs> não, é. com todo o respeito, mas nós jogava, né? Não era isso. Hoje é bom demais. Chuteirinha ó. de couro, é, né? É, de couro. Lembra chuteira de couro? É, drible. Eu lembro é, da chuteira era drible. De, é, era Unis, o bo... um também. É, e as, é, as bolas, até até quando uma. chovia, a bola ficava parecendo um tijolo. É, a Bola de couro. É, é hoje é tudo tecnológico. Pra ralar, Você se lembra... chegar e voltar do treino, nossa, morto, cansado, é mais de cinco horas de ônibus. Puta chegar na concentração, pariu. quando morar, ver o Michel, 180, Adriano 180. Imperador, todo mundo, pra fazer uma fila com... <laughs> daqui pro outro lado da pista com a bandeja, <risos> <risos> pra poder comer. Feijãozinho é, <laughs> é, aqui, arrozinho aqui. Puta Paria, bandejão, pô, né, meu? Bandejão, e só é aquilo, viu? Car não, tem... não, não podia repetir. Não repeti, não! Puta que pariu, bicho! <laughs> Os passar Você se lembra da sua estreia é, no Flamengo como profissional? Caralho, a minha chula, estreia pá. no profissional foi no Bangu, contra o Bangu. Contra o Bangu. O Flamengo Bangu e Bangu foi ali onde o Vanderlei Luxemburgo me colocou para. O luxo, pra a estreia. É, Foi a minha estreia ali, muito feliz e. Graças a Deus. Jogou, foi moça bonita, Maracanã? Moça bonita. Moça bonita. É, eu não sei se nós a gente ganhamos de 1x0. Estádio. Pro, lotado, proletário, lotado, eu acho. É. é, moça bonita, Bangu. Moça bonita. Tá de volta, né? O Bangu. É. É, tá de volta. Eu acho a linda a primeira, camisa do Bangu. Aí. Eu não lembro como. Põe um Zac pra mim ver a camisa <laughs> é do Bangu, é... que eu não lembro. <laughs> eu acho lindo ela o escudo é... vermelho é... e branco. Vermelho e E lindo do Bangu é o escudo também. É charmoso, é. né? É aí foi, foi, era judicurso e tal, e profissional, Banco do Romário, tal, tal, aí eu ganhava... Mas já lá. começou a ganhar um cascaio. Então, aí foi a, pra, o reno, foi a renovar como profissional, tá. aí quando chegaram lá a diretora do Flamengo, foi e disse, ó, vamos te dar isso por três anos e tal, tal, aí o Romário pegou, e aí? E aí, Chulapento? Você então, é, é, não tinha empresário, não era você que resolvia. Ela, ela não existia tanto naquela Na época Eca, né? empresário, é, né? É. Aí o Romário se sentou comigo, e aí? Tudo deu certo que eu mandei caprichar, tal. Tá. Ele já começou a gostar de mim, o Romário, que porque legal, nós jogava cara. na Gávea. Eu vou só explicar o porquê o tá. carinho dele. Tá. Nós jogava na Gávea. Escudo é bonito mesmo. É gente, bonito, a porra, né? A gente jogava. Charmoso, é. né? Fica esse gambá do lado. Deve ser a marca do do ah, esportivo do, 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 da firma. É. Todo, eu acho. Todo jogo. Mas do... o escudo é lindo. É lindo, porra, né? Caraca. É, é bonita a camisa do Bangu. Porra. Todo jogo no, é. no do Flamengo. Eu curto. Pelo Campeonato Carioca, contra Bangu, Volta Redonda, Olaria era na Gávea. Então, era tá. quatro horas da tarde. E o nosso, que era preliminar do, do Júnior e nós jogava às duas horas. Então, tá. quando o profissional estava chegando, dava para eles assistir o, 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 a preliminar, a o jogo, jogar. a gente. Então, ele chegava já via eu jogar. Eu fazia gol. Fazia gol, ele começou a perguntar. Era o empresário quem que é? dele. O, quem é esse, esse baiano aí? Porque eu fazia o gol, aí dançava. Tem aquela música, <laughs> Jaco, eu tô em cima, eu tô embaixo, bá, Jaco, pra frente, jaco, minha prima, <laughs> eu tô embaixo, tô do em, caralho, em cima. Aí eu, do cruzava, do caralho. Com... aí ele, quem é esse, né, rapaz, chegou agora de Atalaia, de Alagoa, aí ele disse, rapaz, aí pronto, quando chega lá, o segurança chega em mim e diz, olha, o baixinho pediu gol hoje de novo, que ele tá já chegando, Eita, que é pra que você legal, meu Foi quando eu tava consertando o dente, Ai, pode imitar, né? Pode, lógico. tava loja. Consertando, é, tá aí quando tirou, também porque naquela época não é igual hoje, né? Aquela época para não dava para recuperar o Era uma prótese. É, é. Teve que tirar os pedacinhos de pequinho, tá, que era os tal, e botou um, um provisório até colocar o, o fixo, né? Fazer um implante. Certo. Então a médica já era lá dentro da gaba disse, ó, oh, isso aí é só para você sorrir, mas pelo amor de Deus. É, não coma com ele, senão ele vai comer a rapadura, ele, ele, né? Se você sorrir muito, ele pula e tal, tal, <laughs> pode deixar. <laughs> e tudo mais, eu feliz com um sorriso, né? Eu vendo o é. meu dentinho tudo branco e tal. Lógico. Quando pô. o lateral tá lá arrumado, todo mundo na garra assistindo. Aí o Léo, o Léo, o, o lateral dele levou a bola pro o fundo, quem cruzou eu subi. quando subiu eu tá a cabeçada. Aí quando eu dei a cabeçada a bola, pá, que entrou, eu caí. A torcida disse: ele vai dançar o Jack. Uhum, é. Ele vai dançar o Jack, eu aqui, ó. Eu aqui, ó, o Pintinho, que era o, que o Zico do a chuteira, que ia ser o Zico. É. A vida disse: comemora, tá todo mundo esperando você dançar. Eu, eu disse, Pintinho, o dente foi junto pra dentro do corpo. <risos> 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 aqui do caralho. <risos> Procurando o <laughs> convite. <laughs> eu pedi o quê? Eu pedi. Eu comendo o toco! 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 Olha que você cabeceou <laughs> o dentão, foi embora. tudo, Caralho! <laughs> Até o Viu o bicho todo cheio de grama, porque ele era grande e rosa, né? Que ele, por baixo, é né, pra É tipo a pontezinha. Uma ponta, aí o Pintinho pegou cheio da grama da gávea, com os barrinhos, botou na mão. Ah! E esperou terminar o jogo, jogando sem um dente. E aí, <laughs> tal. Acabou o primeiro tempo, quando nós ah! entramos, deixaram o Pintinho, o entra rindo, Toma a porra da tua perereca <laughs> aí. lá, veio, lá, veio. Que maravilhoso. E, e de novo. Que Caralho, que foda. Aí, porra. Aí, quando Romário, eu disse, aí eu, então, aí pagava eu, pau. É, aí eu assinei pro tanto. Ele, o quê? Ser é banco do, do melhor jogador do mundo? Eu receber só isso? Não. Aí mandou chamar. Aí disse, eu comecei. Não, me chamaram. Vai refazer o contrato. Puto Romário. Mas como mestre, hora, é a história? Caralho. Aquele lá não vale por nada. Aí quando eu fui assinar, que eu olhei o valor, disse, meu Deus, eu não tinha carro, não tinha nada. Casa da minha mãe toda... Já, né, e tal, A primeira coisa que eu fiz: arrumar, fui a, casa, arrumar a casa dela toda Puta, em casa. Que tal. legal, irmão. Romário precisa de quem? mais? Romário é de mundo animal, animal. Eu, eu ajudou. top eu, os caras todos me ajudavam, aquele time do Flamengo. Aí peguei. Só ajudei, não ajudavam muito a torcida. Aí, aí <laughs> peguei e disse: agora, Romo, posso comprar o meu carrinho pra vir treinar? Porque agora eu já pô, tô. é, cara. Aí ele Thiago, disse, qual pô. é o carro que você vai comprar? Eu disse, vou comprar um, um Gol que saiu verde, que é um Gol Mil. Ele, vai comprar? Tá, então compra esse Gol 1000. Agora, acho lapinha. compra com direção hidráulica, não compra sem direção. Eu disse, ô, Romário, mas que se eu porra. comprar sem direção, vou dirigir o carro, rodar o carro. Como? Ele disse: não. não, é direção hidráulica, porque vacio, é macio, sem, sem direção. direção, é porque a, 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 é, é dura, a coisa é, pesado, é dura. É. Não, não caralho, é sem a direção, é. não, Chulapinha. Ele achou que ah, era aí, sem comprei. direção. E graças a Deus foi, foi dali. Que legal, É, hoje cara. a família toda bem. E você tem contato com o Romário ainda? Ah, sim. Romário é. é demais. Vamos trazer o Romário aqui, eu sou puta muito fã. Acho é que hoje ele Porque tá, hoje, tá né? é. é hoje ele tá no Senado, né? É. Hoje tem eleição no Senado e ele tá lá. Não, o dia que ele puder cara, vir, eu, porra. Cara, é. eu como botafoguense... Precisa ter feito gol no Botafogo pra caralho, <laughs> né, <filha risos> da puta. O Murumbi que fala isso. <laughs> é. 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 Mas assim, é. porra, eu tenho uma admiração... Pra mim, o Romário, Zico e Romário foram os jogadores que eu vi no estádio, que eu vi mais. Pô, eu vi o Romário meter o gol aqui no Brasileirão, no São é. Caetano, cara. Ganhar o título do Vasco aqui. Romário é foda, né? Não, o Romário é foda. Aquele jogo também. Copa de 90. É, Vasco e Palmeira, porra. Copa do Brasil, foi Copa do Brasil. E 3 a 0 pro, pro, pro Palmeira e, e, e teve aquela virada estranha. História histórica é, né, é, do é. Vasco com, com ele ter feito acho que dois gols, foi três. O Juninho Pernambucano também foi não. Ele é bah, muito que... figura. o roubar, eu, é, ser, né? era... eu tava gravando no Rio o Pânico uma vez, tá, faz, faz tempo. E o Cristóvão tava lá, certo? Beijo, Cristóvão, beijo. E aí ele falou: Vamos sair à noite? Eu falei: Vamos, mas vamos na balada tal. Tá? Nem lembro o nome. Eu falei: Vamos embora Do dia acordar e vim embora para São Paulo. E fomos, bicho. E chegamos, subimos, tava falando lá pro, pro camarotezinho, tô, hora olha do meu lado quem? Romário. O, eu olhei e falei, cara... Ele, ele é foda. Ah, é o Romário, é bicho. Uma é, puta cara é... gente boa, é, cara. E sempre é falando assim, né? <laughs> é, é. Sei lá, é eu fácil. vi a cada coisa dele que o senhor contar aqui, é impressionante. Então você vai é contar, mesmo, irmão? Tô te falando, eu não okay. tinha treinado, não tinha ninguém pra pra morar com o homem não ah imagina tu, o homem mandava no time né é. o chulapa o salário aí tem que refazer <laughs> a final da da das a, me conta quando volta fogo puta que pariu Café, o cara do no Márcio domingo, Teodoro No domingo o cara só esperar porque o treinador fica só até 11 horas na concentração tá. que espera o último lanche né que uhum. poder nós recolher pro quarto quando o treinador sim embora ele vazava só tá chegava boa. no outro dia <laughs> aí nós, meu Deus, como é que, que vai do ser caralho, essa quando chega? Quando, tá sacando a que ele fez os três gols. Filha da puta Pronto, ele manceu. Que do caralho, bicho. <laughs> Tem um jogo que eu nunca mais gosta. É, você esqueço. aprontava em Existia concentração, não, não. Aí, outro, outro jogo, o treinador ia embora. Ele pegava e dizia: Aí, Chulapinha, quando foi embora tu olha lá embaixo, tá? Quando nós lá chegava aquela aquele que carrão, tá, tá lá o carro, pra lá. <laughs> Chegava no outro dia, ele dois, três gols como é. era. Era, era o, o, Eu me lembro muito bem do jogo. Não sei se você estava nesse jogo. Que eu tenho um pavor desse jogo. Que o Flamengo meteu 2 a 0 Aí o Botafogo empatou. E a porra do Márcio Teodoro, zagueiro. Não lembro, fino, ó, lógico que eu lembro. Foi que ele tava. Que ele foi é, com a cabeça. Bicho. Fez gol contra? Não, ele foi... A bola subiu. Ah, sobrou pro Flamengo. É, ele foi recuar pro goleiro de, de cabeça. pro Flamengo. Mas meio longe. É. Só que ele deu, uma, ele, deu uma, ele deu uma... Uma raspela. Uma raspela. O Romário, bicho. Igual é, um, o é. filho da puta esperando. Na, na, na é, frente de quem? é No lógico. finalzinho do jogo. A gente ia virar aquele jogo. O Botafogo começou a jogar pra caralho no segundo tempo. Tava 2x0. Empatou. A zero. E só tava o Botafogo. O filho da puta foi recuar. Faz a cagada. Cara, o Romário por fora no finalzinho. Foi. fala faz 3x2. Esse dia... É um igual dia, ele não existe, não. É o um dia que é. eu odeio que os caras Baixinha, ficam jogando com na né? minha ele, ele mesmo fala. Não, jogou muito, né? Ele a mesmo... Copa de 94, Nossa ele que trouxe. Nossa senhora. Nós, Depois né, o é contratado. Tá, tá lá eu, banco do melhor do do mundo, é, um neguinho então, que de Você tava no banco desse jogo que, ou não? Não, mas eu tô falando quando ele foi contratado, esse jogo eu não tava. Mas você não se não recorda desse jogo? Não. Eu recordo desse jogo, lógico. Márcio te, Teodoro é, virou Márcio Teodoro, no, te é, no, no jornal. No jornal seguinte é assim, Márcio Teodoro. Te <laughs> Porra, virou é. uma, um folclore, né? No futebol, o carioca e o Botafoguense. E quantos anos de Flamengão? Acho que três. Acho lá, três, três anos. anos. Três anos. É que, com quem mais você jogou eu, lá? Que o Romário foi embora. Eu só joguei. Eu, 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 Romário, depois Bebeto. Caralho. Cara, Edmundo. Sábio. É. Ronaldo Júnior Baiano. Nélio. Caralho. Mas Nélio. Mancuso, Mancuso, o Nélio, Mancuso, o Nélio, Nélio era o Nélio cara, era irmão é, do Beto? Do. Do, do quem Gilberto? Gilberto. Do Gilberto. Gilberto. Lembra do Gilberto? É, Marcos. Lateral esquerdo. O Nélio. O Nélio era bom, hein? É, no time eu não. acompanhava massa. muito, sim. Pô, Logo. fiquei puto que o Beto jogava no Botafogo, o Beto depois foi pro Flamengo. Depois foi pro Flamengo. Sabe o Beto? Betão? Sim, o Betão? Betão. Beto Cachaça. Betão, é Ai, cachaça? É. Né? Gosta é. do Beto? Beto Cachaça. Beto, tá ligado? Beto pouco Betão ou não? pô. jogava pra caralho. Eu né? inventei de, de, de abrir um bar dentro do meu clube bar ah. do Chula. É. Aí a minha esposa, a Luísa, Eu vou contar, quero até te mandar um beijo. Eu falei o bar. Aí ela disse, faliu. Você... é aí nós fechamos o bar. Ela disse: Você quer abrir um bar? Eu disse, vamos, vamos abrir um bar, bar do Chula. lá nós faz todo pagodezinho, sábado à tarde, nós uh -huh. contratos umas as e tal, tal. tá Ela disse, mas você... ela disse, você vai deixar eu cuidar, bô. mas quando eu chegar, eu chegar com 15. <laughs> aí não, né, Bruno? <laughs> Acabava com o bairro, né? É, é. no vem, tinha mais de 5 mil de Danone. <laughs> Mas como é que vai, dar que vai sobreviver essa o mesma. bairro quando eu levei os 15? Meus amigos da outra vez disse, agora, se não dividir, aqui você não pega a ficha. E só pega se pagar. Aí tá me certo, deu uma raiva, eu disse, tá bom, então, ó, eu <laughs> falei para todos eles, ó, vamos pedir, agora tem que todos vocês pagar, que agora ela não quer mais deixar lógico, eu pegar não. Lógico. Aí pegamos tomando tiragosto tal tal, aí na hora de pagar deu é, 150 para 147 para cada um. Aí eu fui lá e dei 150 para ela e fiquei lá. E ela pegou os 150 e botou no no no, no cofre. Eu disse, uhum. e eu lá, ela, o que é que tá olhando? Ela disse, eu tô esperando o meu troco. Ela disse, mas só é três reais. Eu disse, não é pra eu pagar, então eu quero o meu lógico, troco. Dá é. pra pão. Dá <laughs> pra pão. <laughs> <laughs> é lógico, disse, não é. dá Tá mais. certo. feijou o meu bar do Chulamão, deu, abro. Mas, ó... Vai essa... abrir de novo? Eu, vou, eu olho eu entro Boa. dentro do clube, eu moro aqui, minha mãe, a família toda pertinho, o clube de frente. Nós sai do portão... Já entra dentro, dentro do clube. Aonde eu vou abrir de novo. Boa, boa. boa. O, o Romário... Aí chama época... nós pra inauguração. É. Essa, Já época, tão convidado. Aí, essa <laughs> época aí, eu sei o quê, 95? O que que é isso 95. 95. 95, né? É. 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 O Romário era terrível, né? Ah, terrível, cara. É. Eu lembro é de ter normal. concentração, aí Os caras ficavam por lá em São Lourenço. O time concentrava em São Lourenço. Era lá naquela casa. Não, e ele chegava de helicóptero. É, ca... Era ah. lá na casa, <laughs> o de Vê curso, se é marrento, não. Chegava de helicóptero, os é, caras ficavam um puto com ele. Brinca com o baixinho, ele Mas ele era, mas cara, ele, era foda. ele tinha vindo de fora, né? De fora. Essa, né? Ele, ele, se se vem ele do não, Barcelona. Se ele não vai. Bate, é não, ele é. era o cara do Barcelona. Se ele não vem pra seleção brasileira, a seleção não tinha classificado Verdade. pra Copa do Mundo. Verdade, ele é. vem, classifica a seleção brasileira pra Copa do Mundo. Tem né? razão. Aquele é. laço contra, contra o Uruguai no, no, no Maracanã. E depois ele ganha a Copa do Mundo pra gente. Gente, quer 94. dizer, o, o grupo todo ganha, né? Mas sim, ele sozinho, a o estrela porque... ele e o Bebeto, é né? ele e o Bebeto. Ele, Romário. Romário, é. né? Aí você ficou três anos no Flamengo, ganhou o título no Flamengo, ganhei 96. Ou o que que você ganhou? Carinhoca. Carioca, Carioca, Carioca. Quem que era o time nessa época? O time nessa época eu saí pela pela metade, hum. o lateral direito, o, o meu nome dele o... que era da Portuguesa. Jogou pra caralho, sem ser o Pimentel, sem ser o, é o outro. Ah, eu não, não lembro, E a Zaga? O que eu nem via. O... A zaga sempre reversava, né? Com sabe o Claudão, sabe? O, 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 índio, o índio, o Gelson o, Gelson. O Gelson, o Rogério. É um... a, o Rogério, o canhoto. Depois foi pro Cruzeiro. Rogério eu não tô lembrando. É, aí Marquinho, Nélio. Marquinho eu lembro. É, Nélio Nélio. De Março, aí Lúcio. Lúcio Zaqueiro? Lúcio Bala. Lúcio Bala Lúcio, não Goiás. Não tô lembrando. Mas eu Nélio lembro do Nélio, eu lembro Nélio. do... Aí lembro. Sávio, aí Sávio. Marzinho. Que é, o de Sávio Março. depois, o Sávio depois foi pro Real Madrid? Foi pro Real Madrid, é. Por que que você saiu do Flamengo? Porque o Lúcio arrebentou no Campeonato Brasileiro. Então o Flamengo tinha que pagar 4 milhões ao, ao Goiás para poder ter o Lúcio. Tá. Aí que é que ele fez? Deu 3 milhões, 3 milhões de reais, e deu eu como, como se eu fosse bem lá no Goiás ficaria os quatro. Se eu você não fosse bem, é, eu voltava e ele tinha que pagar mais um milhão. Aí eu falei assim: pô, eu tô no banco do baixinho, ir pro Goiás e tal, tal. Aí nada de dar certo a negociação, aí foi quando o baixinho o Romário me chamou, aí disse, Chulapinho, ó. É, tô sabendo aí que você não está querendo ir tudo, mas para você vai ser bom, porque aí você vai chegar com moral lá no Goiás, porque banco do, do uhum. melhor do mundo, vai jogar, vai aparecer, vai despertar interesse de time da Europa, se você tem condição. Agora aqui você a ver não joga, só joga quando eu não, não jogo entra é de vez em quando é cortado no desse jeito. Então o conselho dele ali foi tudo, aí vai vou lá Goiás. Pro Goiás e, e tudo que ele me falou foi aconteceu. o que aconteceu. E aí, como é que tudo. foi? Aí Goiás? Aí cheguei no caralho. Goiás, já bati o Baltazar, o Baltazar deu aquele atacante com quem fez. É, o Túlio era o, é, lá, né? O Túlio também o jogou. O Túlio lá. era do Goiás, né? Era do Goiás também. Tú era É, O Túlio era do Goiás. Aí fui lá, já fiz o primeiro ano 27 gols. <laughs> caralho, 27 gols. Puta aí, que pariu, campeão, aí outro ano do mesmo jeito, terceiro ano aí já despertou o Santa Tiene, time de fora pra mim me contratar pra lá. Aí vieram me comprar, aí gostaram do Alex Dias jogando do meu lado. Aí o presidente os Vamos, dois. "Vamos fazer um pacote nos Vamos. dois, tal tal". E o a final é, Goiás e Craque lotado o Serra Dourada. E o treina, o, o craque já tinha um artilheiro com 26 gol e eu com 24 gol. Aí o treinador disse: eles pode ser campeão porque eles são favoritos, tem o um melhor time e, e vai jogar em casa e tal. Mas nós já tem um artilheiro. Aí eu disse, eu, não, não, isso não, ele falando na, na imprensa e tal. Fui uhum. lá e disse, então, já que ele Deixa já tem comigo. um artilheiro, vamos apostar. Vamos. Vamos apostar sem cesta básica pra hum. dar pra, pra mais pobre creche que tiver em Goiânia. E, e vocês todos da imprensa vão lá Acompanhar. fumar entregando. Se eu perder, eu vou entregar e vocês. Aí ele apostou na hora, bora. Você tava Aí, dois gols atrás dois gols atrás. Ele, ele com 26 e eu 24. Uhum. Aí começou o jogo. Eu 1x0. Caralho. Aí, cara. em seguida, 2x0. Aí eu já tinha feito os três, já tava com 27 e o cara com 26. Último minuto de jogo, último, último minuto. Escanteio pro, pro, pro craque. Aí lá vem eu pra voltar para tirar a bola. O treinador nosso, o Mauro Fernandes, não! Fique fica, lá fica. na frente para aprender um zagueiro. Eu disse, vá você, eu vou marcar o atacante, porque é aquele <laughs> troféu é meu. Eu tirei a bola da cabeça do atacante. Boa! E o juiz acabou boa. o jogo e eu falei, agora vai entregar Vai ele... entregar a sexta. Era ele entregando as eu juro. E a os povos aqui entregando a cestas, e eu dançando tua <laughs> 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 Que do caralho. Meu. Mas e Agora eu saber o seguinte, como é que foi chegar? Na França, meu irmão. Aí daí aí nós. Que foi... é foda, é. Imagina. Aí nós fomos... Se você tava na escada rolante, metendo um contrato. Aí eu ia pra França. E aí? Então, aí fui... Como é que você adaptação? É aí podação? me compraram pra levar o Alex Mas eu tá ali é um sonho, assim, dos do jogadores, né, Ter essa experiência. Pô, de, achoso, hein, de jogar lá fora. Pô. E mais na França, né? Frio e tal, tal. Aí fecharam com eu, Alex Dia. É. Eu levei a minha ex-mulher, a minha filhinha novinha, Ana Luísa. O Alex dia levou a noiva dele, o irmão dele, nós já levamos uma, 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 uma empregada, turma. que antes era empregada, hoje tem que ser secretária, senão Se, vai, vai dar problema, justiça. Dá, dá problema. Dar mesmo. É. Aí levamos lá tudo, disse, Alex. Vamos chegar no aeroporto. Quem vai pegar nós? Como é que nós vamos chegar lá? a fala dele não é igual a nossa. Então? Aí, e, no, aí e é francês, velho. Quando chegamos no aeroporto lá, o tradutor não foi. Chega lá, eles com o nome nosso: é, Dias Alex e aí José Aloísio. Aí, família, pega a <laughs> mala, bota tudo no, na van, vamos pro, pro hotel. Chegou lá e nós vamos pedir. Comida como? Cadê o tradutor? É, então. O garçom, tudo vem e falando em francês, nós, Não dá come, pra nós comer. Aí <laughs> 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 eles aqui, nós fome, comer. <risos> <risos> Arroz, macarrão, <risos> <risos> galinha, carne. Galinha A minha ex-mulher tinha nascido nos Estados Unidos, eu disse: Tu não nasceu nos Estados Unidos. Uhum, Aí uhum. ela é mal sai de lá com quatro ou cinco anos. Eu mas, disse: Tu não mas, sabe nem né? é, Tu não sabe nem um negocinho de pedir feijão em inglês. Aí, pô, ia o de lotada. A mão do Aleg dele lá comer agora. Aí eu disse, <laughs> como? senão não sabe falar porra, porra né? nenhuma. Tá, <laughs> tá vendo como é bom? Nós, nós falamos mal português, mas na francês. Aí eu. Tá vendo é. como é bom nós ter um cursozinho, umas três vezes na semana do inglês, e pelo menos pra arranhar ah, básico base, né? Pra pedir né? O, é, o Danone, é. Danone. É. Danone é. Inglês. É. Aí o mão dele levantou quando passou a bandeja de frango com salada e tudo. A mão do Alex, dei! Não é chorando <laughs> um povo, tudo sustou, Caca. E nós né? falar, <laughs> Oxa, eles, eles odeiam os francês. É, o ele odeia é como ele, O francês odeia atender. Eles odeiam ser. Ei, hey, eles não gosta, fica muito puto, brabo. Fica puto. Muito puto. Aí pronto, ele olhou com a bandeja, o garçom, aí olhou o irmão do Alex e dizia: fome! <risos> Comer! <risos> <risos> Caralho, velho! É porque é foda, porque os é, caras mandam os caras né? francês foda-se é cara e poxa, francês gente não tinha Google não tinha não. Google tradutor aqui você, se mirar. não nossa senhora aí caralho aí, mano. mas você chegou a arranhar eu o francês falar, ou não Não, a gente só queria nós treinava aqui só cara ah. porra é um tra, trabalho físico da, de manhã à tarde aí ele botou lá é diferente botou, do tipo é, do Brasil o Brasil pra lá aí era botaram diferente o professor para ensinar nós não tinha como chegar em casa acabado ah, para ter é, duas não, horas de vez de nós descansar para treinar o Alec, Bota a nossa família para estudar e eles vão é, ajudando. Agora você lá, você não morre de fome não, dá para arranhar, né? Pedir um para você cerveira, jogar aí, tinha tal, tradutor tal. junto. Tinha jogava. tradutor tá. dentro do campo no treino. Isso deve ser foi no treino então, meu. Eu fiquei imaginando. O treinador fala é. porra. Eu fico imaginando uma preleção do Chelsea com o Filipão. É, então, você imagina <laughs> com o, o Luxemburgo <laughs> no Real Madrid. Não, mas o Luxemburgo ainda é latino, ainda. É, bom, agora é. Agora, Chelsea? É inglês, é. Filipão? É. Imagina o cara dos caras olhando pro Filipão É assim, como chama lá, o, nós fomos, nós vamos, o, o técnico brasileiro que foi o jogo. Oh. Joel Santana. Joel Santana. Amigo de rádio. É, <laughs> é, é. Joel Santana. Ali, meu, autor, é. é. Joel um Santana. Prazer. Você trabalhou Trabalhei com o Joel Trabalhei no Flamengo e no, e no Brasiliense. Com o Joel? É. O eu Papai já vi Joel. jogador, Eu já vi jogador se atrasar da noitada. Do Danone. Agora, treinador, não, não. só ele. <laughs> <laughs> o João atrasava. Aí ele dizia: Vamos ganhar hoje que tem bicho. Porque o, o meu filho, ele não quer pra, é, roupa da ceia, da água. Ele quer que é um se... negócio mais o pop, livro. né? É, é não, não que atrasava, cara. Chegava com. Aí <laughs> <laughs> o Romário vai falar: Aí é foda, safadeira. <laughs> Ô, Joel, Ai, o prefeito tá caralho. falando isso. tá tudo dentro de campo, e cadê o treinador? <laughs> ele chegava suando com a cara inchada, Joel. Ele já <laughs> tem a cara inchada. Já abria, quando chegava, É verdade. Ela aumentava. <laughs> Pô, Mas, amor, nós caralho. tudo dentro de campo, nós riu, rapaz. Ele chegando na rapidez pra se trocar. <laughs> e com a prancheta. Aí disse, <laughs> papai, Joel, tomou demais. ó. <laughs> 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 Porra, já... Ai, Joel Santana maravilhoso, é maravilhoso, né? Maravilhoso. Nossa Joel senhora. Santana é uma lenda. Não, ele o, tá agora agora com ele ganhou o um... título carioca lá, hein? Ganhou Porra, tudo, ele, ele ganhou, ganhou com tudo. todos os times. Que ele um todos, foi treinador? Todos. Ah, Flamengo, Fluminense, Vasco. Todos. Eu acho que ele ganhou título em todos os clubes é, Carioca. É. Porra. É. Sim, é. Mas pra falar, pra terminar, não precisou falar francês pra nós, graças a Deus. Não e precisou. O tradutor ia conquistamos, bem. Conquistamos, Eu, Alec Dia, nós arrebentamos. Quem lá. mais jogava na França nessa época aí? Jogava. O Raí jogava não, né? Não, eu, eu tava no Santa Etienne o Raí não jogava não. Jogava o, per... o Juninho Pernambucano. Porra, no, ele ganhou o título pra caralho. o título, cara é ídolo. Ele Até devia... hoje ele tá trabalhando lá e tal, né? É, o Juninho, aí, o Juninho é, Pernambucano, é. ele se não me engano, seis, sete ah, títulos lá. Aí eu fui o primeiro ano, no, é, me adaptei rápido. O Alex Gia que deu ele uma adoeceu, deu uma mas depois avó, recuperou. No freezer, aí depois o, o Paris foi e me comprou pra, pro Paris. Pra jogar com o Ronaldinho ah, Gaúcho, você foi. Ah, você veio pros países em German, Pra jogar com o Ronaldinho Gaúcho, Paulo que César, chique. André. E levei o Alec é um, Dias é um, também pro... Por... Isso é um cara bom, é... né, Ronaldinho Gaúcho? Pô, puta jogador, um bruxo, né? bruxo, um... Outro dia eu tava vendo, tava vendo, e apareceu pra mim os lances dele, né? Puta, Não, como... Não, uma... um bruxo, que... um gênio, cara. Bruxo. É, A Sam Jelly tem que. como jogar bola esse cara? Eu é. acho que ele foi o maior. Nossa é o maior jogador que Um dos melhores jogadores futebol brasileiro. Ele é meio. Voltar tá com ele sábado. É mesmo. Primeira, jogo fecha. Puta, que legal. Vamos estar tá lá. É. Não, ele, bicho, puta, eu vi os lances e é. o cara, esse cara jogava muita cara, bola. velho. É, teve um, cara, um jogo é puta Eu sempre pariu, conto mesmo. isso, né? Pra todo mundo teve um jogo contra o Reni. E nós precisávamos ganhar lá no estado do, do Reni. Um a um, aí os últimos minutos do, de jogo, o René botou o time todo lá atrás, é igual o Corinthians fez contra o São Paulo no segundo tempo. <laughs> é, eu vi o jogo. Eu tenho boa memória. Eu vi o aí jogo. O time todo lá atrás, eu disse, Rony, tá difícil. Os homens fizeram uma parede, eu tô tentando fazer o pivô tudo. quanto é jeito, disse, Calma, a gente, disse, cava uma falta, queigou, pegou Aí eu cavei a falta, aí quando eu dei a bola, ele disse, comemora, pegou é gol, ele botou a bola, parecia com, com a Camão, mão na gaveta. Ganhamos né? né? é. de 2x1. Um. E fora que o cara fazia, né, com o Olympique de Não, Marseille, é o estado Puta lotado, o cara era... era é o Ronaldinho, o Pedro que ele teve uma carreira curta, é. né? no futebol, né. Ele faz coisas que você diz assim, Mas... como é que ele fez isso? É... Né, é o isso mágico mesmo. faz uma coisa você fica ali Puta, curioso pra saber bola, como véio. é que o mágico fez aquilo. Ele fazia com a bola dentro de campo, que era impressionante. Molecada você dá um, um elástico no meio de dois jogadores. Molecada né? que não Caraca, acompanhou, é, procura é um na internet os gols dele pra é. vocês verem. Não, eu eu esse lembro, cara jogou de bola. Eu véio. lembro assim, quando eu tive a oportunidade de conhecer Barcelona, eu fui lá dar um rolê no estádio, assim, conhecer, né, o Camp Nou. Cara, o Ronaldinho é, tava no auge. Né? Tava é. no auge. Então, assim. ele, ele era Pô, eu e ele. Só tinha foto é. dele. Cara, ele era o cara que toda semana tinha um uma pintura. É. É. Olha o que é. o Ronaldinho hoje fez é. nesse jogo, foi o cara. Cara, Paris que ele foi pro Barcelona, comigo. O Barcelona, pra mim, foi o auge dele, é. eu acho. Né? Ah, foi. Porra, é. o Barcelona ele jogou demais. Muito, sério. muito, muito. Com aquele Eto'o. Que time do é, Barcelona, Março, hein? O Julie tinha o Juli, Tinha o, o baixinho que era jogava pela ponta direita. O Juli mesmo, Juli. Também. Era Aquela que o zaga Messi, tinha o um cabeludo, é ele, o zagueiro, o cabeludo quem lá. Quem ensinou o Messi jogar, foi ele. pô. É verdade. É verdade. <laughs> o, o Messi, Messi de hoje, pô. Até o é Messi isso aí. Né? O Messi era o um menino era, lá da base. era. É, e, e se né, não me engano, muita bola, tá a estreia do Messi como profissional foi com o Ronaldinho. Com o Ronaldinho, ele entrou no Tem segundo tempo. Tem esse trecho aí da internet, eu vi esses dias. É, ele entrou no segundo tempo, foi até um golaço e é. tudo, já começou ali um gol de cobertura e tudo. É. É é não, tá louco, esse aí... Você não, não chegou, aí, chegou a jogar com o Messi não, né? Não cheguei não, mas... Contra cheguei, o Messi? Não cheguei não, mas cheguei a jogar... Sou fanzasso do Messi do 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 com Cristiano que que você Ronaldo, jogou? mas joguei com, com Beckham, você mas joguei jogou com os melhores do mundo. Contra. Você jogou? A, junto, Jum, junto. Romário, Ronaldo é. em Gaúcho, Edmundo, Bebeto, Porra. então Adriano Imperador, Puta então, lista, hein? Pra mim, Juava, caralho, meu. É tudo. Imagina. E os gringos que você jogou? Você jogou a jogar contra a Zidane? Joguei contra o Zidane só uma despedida em Cannes. Que é, ele foi lá, começou lá, então o Paris Saint-Germain foi fazer esse jogo para ele lá. Mas eu, eu dei um título para o Paris Saint-Germain da Copa Tertoto. Eu fui o único brasileiro de todos que passou lá que conquistou um título é, contra o Brescia da Itália. Então, Copa Tertoto, a gente, o primeiro jogo no Parque do Príncipe, partamos de 0 a 0 E o segundo jogo lá, a gente partiu de 1 a 1 e era a despedida do Roberto Baggio. Porra, então, 80 vai. mil pessoas no estado do, do Brecha, com a bandeira que era ao redor do, do estado todo. E eu fui, eu ataquei, o ataque, o Anelka e o Coxa Porque o, o Ronaldinho. O Ronaldinho, Gaúcho não, é, o Ronaldinho Gaúcho não podia jogar porque ainda tava com um problemazinho com o Grêmio, da transferência. Ah, não sei tá. se vocês lembram, tá, tá. Não lembro. Aí, não lembro aí, eu tal, jogo, mas eu ele foi pro estado, foi, viajou com a gente para dar força, dar apoio, tal, tal. Aí eu fiz 1x0, aos 36 minutos do segundo tempo, pênalti pro, pro, pro Brecha. Aí quando o Roberto Bade foi bater, eu fiquei assim: faz igual você fez com o Tafarel. <laughs> manda manda longe. Lá longe. Mas ele fez, aí empatamos 1 a 1 fomos campeão, porque fizemos um gol fora de, de casa. Obrigado, é, um critério fora de casa é, Por isso que a... Hoje a torcida do, do Paris tem um carinho enorme por mim, até hoje é, você imagino, lá, porra. tem foto minha na... É na, na mesmo? Que loja, legal, é. meu. Chega lá, não morre chulampo. de fome não, nós sai é. pra beber, <laughs> pra comer, Mesmo pra... sem falar. <risos> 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 mesmo sem falar. Pô, que legal, cara, eu não, eu não do sabia. Do é, pra porra. Que legal. O neguinho era foda. Você ficou quantos anos na França? Quatro lá? anos, dois, quatro dois, no, dois, dois anos. no Paris e dois no PSG. Caralho, é. que não, legal. Não, dois no Paris, desse dia, não. Dois no Santos e então, E dois no PSG, é. que é no Paris. Eu chamo PSG. É. Que legal. Quatro e daí? Anos. E daí foi pra onde, Chopinha? Aí depois ali eu fui pra Rússia. Chegou um treinador. Putz. É, chegou um treinador que não gostava de brasileiro. Aí no eu, PSG? No, é, no Paris. Não gostava e disse só quer o Ronaldinho por causa da, Porra, da, da NAC, de tal, tal e tal. Disse, mas, mas só que faltava sei, não, eu não é, querer o Ronaldinho nem o Aí veio você, o time né, da Rússia, meu? o Rubim Kazan. Aí fez uma proposta lá, aí... Aí você é mais louco ainda que imagine é. falar russo, velho. Russo, nós não entendíamos nada. Nada. <risos> Caralho. <laughs> cafezinho? Caralho. Quer um cafezinho é... ou um Vai estar ah, tá na dano. Tá, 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 a tá, a, não, a, não não, a não. gelou, tá, viu? Agora sim. Aí, tem aquela toda aí vou, aqui, voa, Traz aí, vou, Troca o, aqui o copinho do chulapinha aí. O cooler do chulapinha. O cooler aí, do xulapão. Aí pegou e fui pra Rússia, fiquei um ano e meio lá. Passa para ali, passa para, Aqui não dá pra Eu passo para. Aí. É, o lá é, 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 tá o culo é, é. e o eu diabo. Pega um copinho irmão. pra ele, porque o copo aqui tá Eita, quente, hein? <laughs> <reta>. aí, tá. <laughs> Cuidado aí, bora. Porra, mas também meu puta... Hum. Garçom, Vai. aqui nessa mesa de bar. <laughs> é, pegar um copo, o copo pro chulapão aí. Copinho para ele, para ele. Copo zero. É. E um pro carioca. Não, não, eu não vou beber. Não vai tomar não. um pouquinho? Não, porque eu ainda tem que ir pra academia, depois ainda tem um jogo é. hoje. Hoje tem Palmeiras e Mirassol. Olha só, hoje é. nós temos é. Eu queria. É. Você acha que não? Tomou uma contigo? Eu tomo uma, pronto. Toma uma aqui. Toma uma, você. Uma, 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 uma picadinha, né? Porra, tá resenha, tá boa vou é, tomar uma. Uma com picadinha. Você. Mas, porra, aí você, o cara não gostava, você foi pra Rússia. Foi pra Rússia. Ficou um para um é no... pra Rússia, é. velho. Ué. Fala, uma que na Rússia é foda, né? Pra estrangeiro, não é, irmão? É difícil, cara. Muito difícil. O que é difícil? Hoje tá bem melhor melhor. Campeonato. Porra, bem melhor não, né? É, hoje tá. Mas é. guerra, cara Não, eu tô falando, eu tô falando do tema do futebol. É. Mas tá melhor Alguma... mesmo com guerra, tá rolando bola lá? Não, agora bola, não, por causa da guerra. Então. Tô falando na minha época pra agora, antes tirando da guerra. Tirando a guerra, Tirando é. a guerra, tá bem melhor, porque na nossa época não tinha, chegava lá, nem material direito tinha, nós treinava com uma meia, uma meia de uma cor, uma meia do outro, pra quem caralho, saiu do é Pará. Do mãe, Santa então. General, com a bora, que tudo, você chega lá e tal tal. Só que daí ele fez uma proposta boa e você assim, avei, pensa na, na família, lógico, né, financeiramente para quando lógico. você parar de jogar, né, Perfeito. tá ali com, fazer com o pé, um de meia. pé de meia, para cuidar, Perfeito. porque eu cuido da família toda. Eu quando jogava eu cuidava de todo mundo, parei e cuido até hoje de todo que mundo. Bom, que então bom, são irmão. 15 pessoas ali pra, pra mim cuidar. Né? Todo mês, o filho pede mesmo pra todo mês, tá ali. Cada boa, um seu, o seu. Boa. Mas por que 15? Se tem filho assim, não? mas cada dia, é, é, pô, Os agregados. Mãe, irmão, irmã, entendeu? É, o filhos não deixar faltar nada. Não, filho não pode. Que, mas, não pode mas, pô, irmão, nunca. irmão, entendeu? irmão, bota o negocinho pro caralho. Os irmãos têm filho. É, não, mas o irmão tem que é, montar o negocinho pros é, irmãos também, né? Poderia ter montado na época que eu jogava que dava tudo, né? É. É. É mais fácil que Mas aí eles acham Dois, que é. Eles acham um, que somos nós? Eles acham que somos nós, que é nós? É nós, caralho. Chocando. A teta, a hora seca um pouquinho, eles né, papai? Ser é, é né? a teta tem hora que é. seca, Agora né, Agora você, pô, você é. sobe até no peru pra fazer é. propaganda, caralho. Não. Da como é, chama? A Cusquena. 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 É. Cusquinha nenhum. Aí você foi pra Rússia. E quanto é. tempo você ficou lá? Fiquei um ano e três meses. Quem ganhou muito dinheiro na Rússia foi o. O Hulk, né? O, Hulk, o é. Hulk sim, Ah, o Dentinho jogou lá na Ucrânia. Na pô, Ucrânia, também. Também. É, mas o Hulk, eu acho que ele jogou um time e ganhou um bom dinheiro lá na Rússia. Eu pô. não sei qual foi o time, se foi no Zenit. Eu acho jogou, que esse time aí é, eu acho que é o Zenit. Eu acho é. que é esse time aí que o Hulk jogou e ganhou. Um, Acho que é. tinha um dos maiores salários do futebol russo. Mas, assim, uma coisa que eu não entendo. O campeonato russo é legal, é bom ou é meio uma bosta? É diferente, é. né, cara, do... do, do joga com assim, neve, né? Tem, não, você sim, joga, às vezes, com... Tem bastante Eu joguei com 18 um graus abaixo, né? Dezo... Parecia que os dedos, a orelha, a boca ia estourar Dezo... tudo. Caralho, Chulato. É muito nó. acabar o primeiro Dezoito tempo, negativo. nós correndo pra dentro do vestiário, não ia botar água quente, era pior. É. Então não dá, cara. É a neve caindo... Você pegava um avião, um teco-teco, que o, o voo era 45 pra nós jogar na cidade. Nós pegava o teco-teco, era quatro horas dentro dele. Era só rezar pra ele não cair. Caralho, É. Mano. é. Mas dizendo, é não, né? A é, vida é, de jogador, assim, assim como Netão... Né, por ser na Rússia, é um campeonato forte é. ou é mal mesmo Não, não é forte. Só é forte pro ex-grande, né? CSK, CSK, pra o o Locomotivo, tá, entendeu? O Rubinho tá. hoje cresceu pra caramba. Cresceu pra caramba. Tava o Rony na época. Pô, CSK, né? É é. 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 é, é. Locomotivo. Locomotivo, Dinamo. Dinamo de é? Mas Dinamo é Ucrânia? É. Não, mas tem um Dinamo tem, também. Tem, tem. tem, o ah, tem acho é. que tem um Russo. Ah, é? Né? Tem um Dinamo? Tem. Vamos dar uma brindada, olhar o olho. Ah, é se olhar saúde. assim, é falsidade. Agora assim, é parceiro. Felicidade, boa, saúde, boa. sucesso. Que Deus tá te uma abençoe. Tá mais geladinha? Ah. Agora acho que tá mais geladinha, né? Ah. Tomar um, toma uma aqui Meu com chulapão, Deus é, Deus é, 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 é. Uma chique, honra. É chique, né? Uma honra, né, É chique pra aí, caramba. Mas aí aconteceu uma coisa muito desag desagradável. Lá na Rússia. Na Rússia, comigo. É, eu fascinei três anos de contrato. Então... É, no último jogo do campeonato, eu tive uma lesão no joelho. Puta. né? E acabou o jogo, nós já viemos embora. E o Rony, o Rony jogou no Fluminense, o atacante baixinho. Que? Rony, é, é, Goiás, Rony Vila Nova, São Paulo. Então, nós todos viemos embora com a família e já no avião de lá pra cá, e o joelho inchando, inchando, Nossa, inchando, inchando, inchando. Então, quando chegou no Brasil, o Rony disse, Chula, chula meu irmão, nós vamos no doutor do Fluminense. Aí eu falei, vamos, porque isso aí, a gente né? já vamos ver o que é que é, para uhum. tá tá ver o que é que aconteceu. É então, a fita, olha aí, é a fita, A gente fuma, e o Rony jogou, já tava o quê, um ano lá, o Rony já sabia falar o russo quase perfeito. É mesmo, perfeito. caralho, ó. Aí fomos lá no, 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 no médico do Fluminense. E ele olhou, aí disse, ah, deve ser simples, coisa simples. Vai tá, fazer uma vai fazer ressonância uhum. e e leva no meu escritório. Aí a gente fomos lá, fomos levar no escritório dele. Aí ele pegou lá a ressonância e falou, Não, é, é, se você fizer aqui, antes de, de você fazer se apresentar... A aqui. É, você já faz cirurgia, que é, ah, é meniscozinho. A... Tá. E com 20, 25 minutos você já tá... De boa. É de boa, você já vai chegar na temporada na Rússia... Já. Zerado. zerado. Aí eu disse, Rony, então é melhor a gente ligar no, no treinador e no diretor lá. Avisar, né? Avisar, porque pra eles autorizar para não ter algum problema. Aí nós ligou lá, o Rony falando com o, treina, com o tradutor para traduzir, uhum. que a lesão tem que fazer uma, uma, uma cirurgia de ministro tal, tal. E se eles autorizavam para mim já fazer aqui, porque eu já voltava para a Rússia para temporada já recuperado, zerado sim. Zerado. sim, sim. Eles autorizaram, autorizaram, não precisou assinar, nada tal. Fui fazer a cirurgia com o médico. Quando eu fui a cirurgia, ele disse: Ó, é rapidinho, você já sai, uhum. andando, já vai. À sua casa. E nada de eu sair do hospital depois da Eita cirurgia, porra. com muita dor. E aquilo que a minha ex-mulher é meio assim, séria, assustada, porra toda. Caralho. Pegou, mesmo mano. assim, demorando, fui para casa. Cheguei em casa e não conseguia. Apoiar é, o pé? Apoiar. Começava a chorar, doendo bastante. Caralho, tal. irmão. Aí liguei para ele, tal, tal, ó. Tô sentindo muita dor, cara. Ele Sério? Sério? Então, compra esse remédio, esse, esse, esse. Passa a doar. A minha ex-mulher veio e falou: Ó, já vou te falar. Ele pediu para não falar agora e tal, tal. Que ia coisa depois. Ele achou que era simples, mas quando abriu. Nossa. É, era tá, foi mais, era mais sério. Mais sério. Puta Esse chuapa, jeito. Aí, caralho, aí chegamos, eu peguei contratei fisioterapeuta, isso tudo. Tinha o um Filé, tal, né? É, tem um Fábio Marcelo Como é que ali. Como o nome dele na época? Filé. Era o era filé, Filé, fisioterapeuta. Lembra desse cara, bola o Filé? É. Esse cara é, que recuperou, recuperou o Romário pra Copa. Ele o... Recuperou, recuperou o Romário em 15 dias pra jogar. Esse a, a cara coisa, era foda. É. Esse cara inovou, assim, na, é. É. na fisioterapia. É, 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 aí peguei e, e contratei o Robson, que é de Goiânia, pra vir aqui pra casa, tratar, tratar, tratar. O Robson disse, vai ter que fortalecer, que ele tirou a, a cartilagem quase toda. não, não tinha cartilagem. Oh. Aí cheguei lá na Futa Rússia pra tapear os caras, treinando. Quando treinava, dava derrama. Mas, você, der che... mas você... Ah, então, você não chegou bom. Não, mas eu cheguei que Bom, dava mas, tava, mas quando treinava a tá, tá. carga que era pesada os um treinos, o bicho inchava. Aí Nossa. ia jogar, ele dava derrame, vinha um caroço com uma bolsa de. Nossa. de, de que aí o médico tinha que botar uma agulha aqui Caralho, dentro e puxar. Então, aí tios, queriam que eu fizesse outra, mandaram eu pra Alemanha pra fazer o tal. E queriam processar o, o, o médico, o médico brasileiro. que eu entrasse na justiça é, pra, pra ele pagar isso aí. Aí eu falei, ó, Deus e meu pai não, não me ensinou assim, eu não vou fazer não vou isso. fazer. Então vamos fazer um, o seguinte: ele, ele me devia um valor muito alto para me pagar em três meses. Eu tinha um ano e, e, e três meses. Eu assinei três anos de contrato. Três anos, você falou, é. Aí tinha é, um, um, um ano e, e sete meses ainda. Falei, Sim. então vamos fazer o assim, seguinte: vocês me devem esse valor, eu dou esse valor para você. Vocês não... me libera para ir pro, pro Brasil um ano. Um ano. para eu cuidar. É, pra eu cuidar. E se eu recuperar, eu vou pro time que eu quiser. E depois eu volto para é, terminar Cumpria. os sete meses. Cumprir. Entendi. Sete Entendi. meses. Mas você vai receber esse dinheiro todinho agora. Porque no processo, tal, tal, eu não vou processar. Não vou processar. Porque meu coração é assim, não vou processar ele. Não, fui eu que procurei, tá certo, não é? foi eu que procurei, não foi eu que fui fazer, tal, tal. Então fica com o dinheiro de vocês e me manda. Deixa eu ir embora pro Brasil aí vim embora pro Brasil, aí a Luísa recinde com o um Rubinho contrato. um ano, mas tem mais sete meses de contrato, aí o Bebeto tetracampeão começou como empresário, mas o Jorginho lateral direito, Jorginho. Aí, uhum. viu, que virou técnico. Que virou pô. técnico, aí viu que, que eu tinha coisado. aí já mandaram me ligar, o assessor dele, ó, oh, o Bebeto viu que você, coisa, ele quer uma reunião, eu fui falar com ele, ó oh, Bebeto, aconteceu isso isso, mas eu só direitinho. me recupero daqui dois, três meses pra jogar, aí o Bebeto falou com o presidente do Internacional, veio todo mundo pro Rio, médico com o diretor Fisioterapeuta do Rio, fiz com tudo todo mundo. pra olhar e disse, ó, nós quer é para agora agora três meses que ele só volta a jogar com três meses, que aí, ele realmente e a cartilagem dele todinha, e nada Nossa, de clube, nada do Bebeto, cara. aí o Bebeto vai lá no Atlético Paranaense no Petralha. Esse Petralha, o Aloysio veio da Rússia, ele tá com problemazinho, queria colocar ele aí esse ano que ele, ele ganhou, que ele, uh -huh, tal, tal. Uh -huh. Isso, aí o Petralha manda vir aqui para Curitiba, venha com ele para nós, o médico, Vou Fazer, fazer uma avaliação. Isso, aí vai fazer a avaliação, Petralha. Caralho, que perrengue, mano. E aí? Irmão? Aí o médico foi falou a verdade, ó, ele tá com a cartilagem toda coisada, vai ter que trabalhar muito o músculo dele para fortalecer, para aguentar a carga uhum. do, do, do físico, é. do treino e tal, tal. Mas com dois meses aí, três meses ele, ele, ele tá de volta aí. Aí o, o presidente vai estar só isso, só. Então vamos ali, Beto, nós dá isso por mês e fecha um ano com ele, isso, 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 isso. Vamos fechar. Foi Deus. Aí pronto, sinei contrato, tal, tal. Caralho. Fiz, recuperei, fui. Furacão, né? Porra, ganhei o, o, o campeonato paranaense Caralho, em cima do Curitiba. Foda, irmão. Fui pra final da Libertadores contra o São Paulo como melhor atacante. Eu lembro desse O chuveiro. São Paulo me contratou para ir pro Mundial, fui campeão mundial. E se eu coloco o cara na justiça? Olha que Deus me proporcionou. É, é isso aí, cara. Tem Porra. toda a razão. O que você dá pro você mundo, o mundo te devolve, Entendeu? cara. Não, não tem não é toda a razão, irmão. Você tem toda a razão. lá feliz. Chulapa. Você tem toda a razão. Às vezes o cara tentou, achou que era fácil. Eu, quem não erra? Qual é o ser humano que não erra? É. é. Eu acho que na hora da raiva a gente tem que descontar num microfone igual o técnico do Palmeiras. Sabe? Da bicuda. É. Mas, cara, se você fizer mal a alguém, o mundo devolve pra você. É. E você tá coberto de razão, cara. É tá, isso aí. Tá coberto e razão. a é, bola às vezes, tá porra, pra, pra razão. quê? Eu cansei também. A teu coração mandou, irmão. E o mundo tô devolve. É, mandou, aí você foi pro Atlético Paranense, Eu lembro. Como é que é o nome é. daquele lourinho que jogava no Atlético Paranaense? O Dagoberto. É, Dagoberto. É. Bom pra era um caralho. Timaço, Fernandinho, volante, porra. Fabrício. Ah. Eu, Lima. Lembra Dagoberto? Depois jogou no um de São Paulo, né, o é, Dagoberto? O Dagoberto. O Lima também. Dagoberto? É. Eu porra. não vejo o campeonato carioca, acho que é o paranaense. Você né? não lembra do Dagoberto? Não. Porra, eu lembro dessa final. Ele teve a final. Eu lembro de eu estar tá na Curitiba. balada nessa não, a final. A final, final eu lembro. O mas o São Paulo é. A final contra o Curitiba, o duelo era eu e o Miranda. Primeiro jogo lá no Couto Pereira, eu fui, eu saí de campo com. Acabou o primeiro tempo, saí de campo direto pro hospital. Era Miranda, Rafinha. O Rafinha, lateral que tá até hoje. Sei, sei. Então, quando Rafinha, eu subi eu o Miranda, sei. me deu uma cotovelada na cabeça que. No que, conoco. É, a cabeça. É, o caroço subiu. Caralho, aí eu peguei, aí ganharam de 1x0 o gol do Rafinha. Aí o segundo jogo na Arena, com cinco minutos de jogo. Eu, o juiz olhando para o bandeiro, eu dei um murro na boca do Miranda e agarrei o Miranda sangue para o lado, para o outro. É e foi, o juiz expulsou nós dois. O Mirandão? É, o Miranda. O Miranda, o Miranda aí, se aposentou agora. Aí, então, agora, meu amigão, aí pronto. Gente boa, daí, né, o Miranda? Eu tô vendo que é daí, amigão, Mas daí ele foi embora para jogar no show-show da França é. e eu fui para o São Paulo. E o Milton Cruz veio me perguntar: ele, Milton Cruz, estamos para trazer um zagueirão o Miranda, o que você é que acha? Porra, bom, isso né? pode trazer. Porque Porra. eu e ele saiu no duelo, saiu o cara é bom pra É Quando ele chegou, pra se apresentar ele agora, nós tá no mesmo time, hein? Agora, agora não ali. podemos! <laughs> agora não podemos tremerar. Mas o Miranda, mas é. o Miranda é um cara pacífico, tranquilão, né? É muito. É um muito. cara é outra pegada. É de é boa, né? né? Não é maluco igual você. Gente é, de boa, É um pra cara caramba. flat, tranquilão, né? Gente o Miranda é calmão. É, né? Mas, cara. É, eu, me, eu me lembro do, do estádio do Furacão. Não sei se é verdade essa história, hum. porque o, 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 o Furacão mudou. O, a sorte do Furacão, da Arena da Baixada, foi a Copa do Mundo. É. Porque não sei se você vai se recordar. Eu, eu lembro de ter sido o estádio mais bonito que eu já tinha visto naquele momento. Hum. Isso em. Vou dizer o ano, Boletar. 2003. 2003, 2004, por aí. Era o estádio mais bonito, é. tinha elevador. Falei, caralho, o estádio é. não tinha elevador panorâmico. Nossa, é. não tinha mesmo. Não, 2003, panorâmico. Não Eu, caralho, que estádio legal. Só que ele tinha um problema: ele tinha uma parede. Do outro lado, tinha uma parede. É. No então, tinha... estádio era o era é. um ali... É, ba... Por a... isso que, afinal, o primeiro jogo da final nossa é. contra o São Paulo não foi lá. Não cabia. Eles transferiram pra Porto Alegre, mas fizeram aquela arquibancada é, improvisada, improvisada veio a Comembó, assinou, assinou, tava tudo tranquilo. De repente hum, vai é, cancelar. Né? Né? É, não vai jogar hum, e bota o jogo pra Porto Alegre. Hum. Mas se o jogo é lá na arena, Ia vai perder o história dito. Mas nós, nós metíamos uns dois bonitos. No, no, é, no... O que, no que acontece? Aí eu, eu perguntei, não sei se isso procede, chulapa, hum. que tinha uma parede, né? Lembra? Um muro alto. É, é. é. Eu falei, gente. Por que esse muro, O é. estádio, a parte de lá, tem um muro. Aí fora que o terreno era de um cara do Coxa Branco, o cara não vendia nem por um ah, caralho no mas... ódio. <laughs> lógico que não. Não, o cara o dono do terreno Óbvio ali. Que não. O cara é dono das O cara é Curitiba, É tipo o Corinthians que é ampliar nem o terreno por do lado um de palavra. E o cara vendia um o negócio. Vende. Mas acho que aí o que resolveu, não sei se é essa história é. é verdade, o que resolveu foi a Copa do okay. Mundo, que aí o estádio virou. Aí nego vai lá e desapropria e pau no cu, Ah, entendi. Sabe entendi. qual é ou não? Ó, oh, o chá vai ser pra Copa. Entendi. E aí entendi. salvou a Arena Baixada, que é, pra mim, um dos é estádios é, é, mais é, é bonitos é nunca tive demais, lá, nunca Tem mais. Nunca um shopping, Bo é um bonito negócio. É maneiríssimo. É um espetáculo, cara. É um espetáculo. puta estádio de primeiro. E outro, o CT de treinamento também é um não, não fica. Não deve pra ninguém. Não deve pra ninguém. CT castel. É, é chique hoje, é é cara. Não, um Puta é Hotel Cicistrela, né, é é Não né, é o Sigistrão de Paraíse, é um puta, clube, É um espetáculo, meu. um espetáculo. Eu vivi um ano ali e é sensacional. E ó, pode ver que é um time que tá sempre chegando, né? É. é. Vira e mexe o Atlético Paranaense. Ele foi pra final agora da... da sempre, o Atlético tá né? sempre chegando. Nós fomos um pra final. Então, cara, gol do sempre Palmeiras chega. aqui, é, porra. É, aqui, é, ó. É, é. Aqui dentro. Aqui dentro. Pô, é o um é Filipão, Pula. né, Filipão? Filipão. Puta Filipão Club, puta clube. <laughs> filipão continuou lá? Tá lá o Filipão o Vasco Ele encerrou. Ah, ele parou? Ele parou, aposentou. Ah, ele aposentou ah, o Filipão? Aposentou, Pô, depois de sete é, anos mais mostrou mas mostrou Mas mostrou que o treinador brasileiro ainda... Ainda entende. Não, o Filipão é sim, top. Sim. Não perdeu a. Né? Não perdeu o jeito, é, né? Não perdeu o jeito, né? É. Filipão, uma lenda, é. né? Infelizmente, é. você chegou a trabalhar uma com lenda ele. Pro não, bem e pra, não. Pra desgraça. Não, também, é mais né? um jogo da desgraça, balão Mas o cara trouxe Copa Porra, do mundo. Mas a maior mano. desgraça da história, né? Tá, mas ele trouxe Porra, uma Copa do Mundo. Um jogo. Você toparia, sim. tomar outro sete numa Copa e ganhar um. Eu toparia. Eu não. Fica Bom, sem. Ganhar, de fica de sem ganhar a Copa, não. Tomar 7 é ina É que veio depois, é inadmissível. Mas ali é o Não, grupo. é inadmissível. Ali é o grupo, né? É, tudo bem, mas pô, 7 x 1 é de perdeu, foder, perdeu né, o grupo, pra... eu Caralho, gosto vai, muito realmente. deles. Se no campeonato o Palmeiras é triste você ó... tomar de 7, é, é de foder, eu... né? Na Copa do muito... Mundo é de foder. Eu do Brasil, tava, né? assistindo, ah, é tava assistindo. É muito tarde. isso aí. Eu e a Alemanha. É desgraçado. Tava assistindo. É desgraçado, a Martina, a Marta jogadora, acho que deu e ela. Então, e até ela voltou agora, né? Depois da, da, de, dela ter recuperado da, da lesão... Ela é tua conterrânea, ela é né? Conterrânea, é minha conterrânea, lá do, do Iacho. É. Então, o primeiro gol da Alemanha, eu desci o copo todinho de Danone, aí botei aqui. Aí, segundo gol da... Eu achei que Desceu tava repetindo outro. o primeiro gol. <laughs> é, Tomei é verdade. Sete, mas ela foi, <laughs> foi sete gols mesmo. Caralho. Caralho. Puta que pariu, bicho. Foi boda. Mas agora, falar, agora pra... falar em sete, você não quer ganhar 15 reais, não? Eu topo. Vamos ganhar? Só indicando. Só, só indicando. Como é? Fala Eu vou aí. te falar agora, vou dar uma Vamos pra dar dica. Aqui, pra você. Clica aqui. Vamos dar dica aqui. Você, ó. Sei lá. É só com o melhor banco digital do mundo, que é, é o Disney. Exatamente. É o banco é, mais meu. moderno. É um app que você vai baixar aí com esse QR Code na descrição da tela. Você Já baixa tá na agora. sua tela baixa agora. A pergunta que fica no ar, para ir início de conversa: qual é a tarifa desse banco, zero. Bom? Anuidade desse cartão de crédito? Zero. Você não vai gastar nada. Pra começar. Você vai abrir tua conta, pedir o teu azulzinho. Isso. E não vai gastar nada. Aí você vai no aplicativo, vai abrir, tá lá escrito: Indique um amigo. Indicar amigos. Indicar amigos. Isso. Clica, você vai indicar seu amigo. Teu amigo vai pedir o azulzinho, abrir a conta sem gastar nada. Quando ele fizer a primeira compra com o cartão dele, você põe 15 reais no bolso para você gastar como você quiser. E aí? Então você indicou 10. Os 10x0, os 10 x a primeira compra, 150 pila no seu bolso, Tá irmão. esperando o quê? Começa agora. Você toma Danone com é, lógico. E vou jogar <laughs> mais, hein, Bola? Vai. O Digio ah. é um banco super fácil. Fácil, prático. Digital, prático. Você resolve tudo no celular, Pinks, sem dor tudo. de cara. Tudo. Nada de tudo. fila de banco, gente. Pelo amor de Deus. Aí para para fala, com ah, isso, paga a continha, Tudo eu com Você Digio. Eu sei que não tem, né, não tem anuidade e tal, mas você vai aproveitar o seguinte, meu amigo. Você tem cashback. Em sites parceiros. Você vai usar com sites, vai comprar coisas com descontos é sensacionais aí. e ainda uma parte da grana que você gastou volta pra você. É isso aí. Então Cê... indique amigos, indique a família. Você sabe o que eu mundo, gosto... Olha, cara. tem Face ID. Sabe que eu gosto tem tudo, o que gosta muito do banco Digital? É assim, ó. Ele é um banco que já nasceu digital. Sim. Que às vezes é outros bancos <laughs> não conversam. Um bem com é, o deram um ticaracate. Cara, o Dig tá aqui, ó. Ele conversa, meu amigo, com tudo. O cartão tá aqui, tem um cartão virtual. Se não chegar o cartão Cara, físico, é você muito já usa legal, pelo celular. É muito, é muito legal. É maravilhoso. É muito Então, então você, ó, baixa pede agora o aplicativo. De casa perde o seu Danone, só isso. Pô, é. Aí, ó, ah, aê, ah, aê, ah, xulapa, Aí, ó. Que beleza, <laughs> meu amigo. Então é isso aqui, ó. Você vai indicar o amigo e vai botar 15 no teu bolso, velho. Então vamos com, Como o amigo você usou? Quiser. A, usou a primeira vez? Já, já 15 foi reais. 15 no bolso. Só que é beleza. Aí. Dijo, valeu, tamo junto. É nós. O azulzinho tá sempre comigo aqui. ó. É isso aí. E é o pouco que eu tô usando para almoçar, pra melhor coisa. O dia a dia, melhor coisa. Que aí eu boto um limitezinho, vou gastar isso aqui. Caraca, é esse é o teu budget. Boa, e aí você boa. vai administrar. Porque quem administra bem o seu dinheiro Pega aqui, ó. Chulapinha. <laughs> chulapinha. Ex-jogador né? de futebol. É, é difícil, né? É o... muito dinheiro e eu... depois é, também é, seca, né? É, eu gastei né? acho que um milhão e meio de danone. <risos> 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 Agora... Mas escutei da família. Olha, Eu boa. quero agradecer também vocês, boa. o coração que vocês... Imagina, querido. Por ter Porra, a doação, eu sou um teu fã, irmão. a doação para, ter para as pessoas Pô, que, é. que precisam da minha talaia, da cesta básica. Pô, Obrigado, meu coração. Então vocês têm que também ver esse lado. Não, tá suave. Que é suave né, a todos vocês aí, estamos juntos. Tá ligado você, tá mano. E aí, Chulapa, deixa eu entender uma coisa: você não chegou a voltar pra Rússia, então? Por sete meses. É, aí não voltei. Aí o, o, o São Paulo Mas, foi, mas aí, você não tinha o contrato, cara? O então, que, que aconteceu? Aí o São Paulo, o Atlético Paranaense me emprestou ah. para o São Paulo para tá. mim disputar o Mundial. Entendi. Né? Aí eu Nós esperando ali o contrato chegar da Rússia para cá, uhum. para mim poder ir para né? o Mundial. O, o presidente pessoal falou que, que já tinha acertado com ele lá e tudo, e eu tinha tá. que renovar com o Atlético o Atlético poder me emprestar. Perfeito, São, São Paulo. Paulo. Eu Perfeito. fui assinei um contrato mais um ano de renovação com o Atlético Paranaense. Perfeito. Só que daí eu viajei para o São Paulo para que nada da documentação chegar e, e ficando perto, quase eu não fui pro Mundial. Nossa senhora. Quase eu não dei aquele passo pro Mineiro marcar o gol do título. Verdade. Caralho. É mesmo. É, então eu e o pessoal de São Paulo, a nada de chegar. Poxa, a transferência do Rubinho não chegou lá pro Atlético ainda. e tal. Mas por culpa dos russos. Aí, aí a gente ligou, eu ligamos lá para o, o tradutor. Uhum. O tradutor, ligue, falei com o Rony, o Rony tinha voltado já. Aí o Rony pegou e disse: oh, Eu tô aqui com o presidente, com o diretor, com o treinador. O, o, não tem nada, você é do Rubim. Nossa. O Atlético não comprou, não. Puta eu disse, que Mas como parte. que eu assinei já um contrato com o Atlético e eles falaram que tinham me comprado para me poder ir tal, tal? Não. Você ainda é daqui. Caralho. tem nada irmão. disso aí, tal, tal. Aí falei pro São Paulo, tudo tal. São Paulo foi. Brigar e me com negociou cara lá. lá e tal, e veio a documentação, eu fui nos últimos minutos, o São Paulo me inscreveram então. pro Mundial no último minuto, Zé Carlos, esse nome, Zé Carlos que trabalha no, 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 no São Paulo, no jurídico, no jurídico. quer dizer, o São no, Paulo no, Nas últimas. é mesmo cara, aí o São Paulo uma, que te comprou. Me comprou, caralho aí deu velho. um problema muito grave. Por quê, caralho? Porque aí o Atlético e o São Paulo é, então. entraram na coisa. Eu fui para Curitiba, pra lá, pra justiça, pro julgamento. Você tem que ver como a situação que eu passei, que eu vi. Mas graças a Deus deu tudo certo. Mas o, o a Curitiba prova. ficou... O, o Atlético ficou puto que é, que você foi pro São Paulo? É, porque eu falei pra juíza. Se realmente o Atlético Paranaense me comprou, me comprou? eu fico aqui agora, juíza. Agora, se ele não me comprou, eu vou porque me pediram de trabalhar, de treinar e de jogar. Se não me comprou, eu vou voltar para o São Paulo. Só quero isso. Ah, mas não quer que entre no acordo. São Paulo quer que dê. Eu, eu respeito muito a senhora. Muito obrigado por tudo, mas eu quero ficar. Se o Atlético me comprou, eu fico aqui agora. Agora, se não me comprou, eu preciso trabalhar. A minha família precisa de mim. Que é eu carai, que cuido da porra. família toda. Então, por favor, lógico. olhe direitinho aí. Se realmente ele me comprou, se não me comprou, deixa eu voltar. Aí pronto. Aí você graças precisa fazer duas coisas, lógico. e coisa tal. E ganhei Foi de 7 a 1 um lá e tal. E graças a Deus deu tudo certo. Boa. E você ficou quanto tempo no São Paulo, Chulafu? Foro 2005, Mundial. Caralho. Que, que foda. É, 2006 brasileiro, 2007 brasileiro. É, Muricy, Muricy. E 2008 brasileiro. O Só isso, só, só isso. Só quatro... bo bobage. <risos> bobagem. Bobagem, <laughs> chulapa. O Giquinha, o aqui é trabalho. Ele é foda, foda né Ele lá pra pô, meu. Vai se foder, meu. Ele tá lá, mete é dois nessa merda, caralho. Vai se foder, meu. Meu, quer sair pra valar? Quer tomar cedo <laughs> anônimo? Toma. É, disse... amanhã, quero dois, eu caralho. não. Vai se foder, mete é dois lá. Era isso que eu curso, você ia... pode beber, meu. Foda-se. Agora, eu quero dois amanhã, meu, senão você vai. Corre pra mim, Ele já vinha aqui, cara. Ele já corre pra mim. Ele já vinha aqui. Corre pra mim, senão eu vou falar tudo. Ele corre é pra mim, meu. Vai se fuder. Aí, meu, porra, o cara aí, é aí, é? chegava no treino, cadê o Aloysio? Falta 10 minutos pro treino, pro treino. Aí ele disse: já tá, já chegou, já senti o cheiro de longe do. do... <laughs> ele já chegou. <laughs> Caralho, o é, pai, só isso de título, hein? É, que beleza, hein, São Paulo. Você chega em São Paulo, o é, povo te ama, porra, né? Rei, rei, porra. Mas falar de... né? Eu agradeço muito. Mas, a, a... mas ficou mágoa no Atlético Paranaense não, ou não? Ficou, né? Porque assim, não... Mas a torcida? A torcida não entendeu, né? E tal, mas Se graças... Se você chegar lá hoje, o nego fica gra... puto não, ou não? É, é, porque foi que... uma puta não, eu já fui. Pra lá, no, quando ele ah, não entendeu a... Ah, o que aconteceu? Tinha acontecido. Ó, o que Onde foi o julgamento tinha mais de 300, 300 torcedores me esperando. <laughs> ah, velho, eu saí, eu fui, entrei no escotado. Eu cheguei no aeroporto. Os foram pra cheguei bater. no aeroporto, eu entrei, teve que ir um, um camburão de polícia. Mas ainda ficou um isso? Quatro, ou zero? Eu, eu dentro eu disse pra eles: Ó, oh, cuida de mim que. Caralho! <laughs> irmão. Mas foi mas, pô, mas, isso mas tu... é o carinho isso é culpa que eu do tenho, Rússia, é, então, o, o carinho que eu tenho por eles, o carinho mesmo que eu tenho pelo Petralha, só tem que agradecer a ele, porque se ele não, não aprovasse eu, né, chegar pros médicos e dizer, é, não, nós quer ele assim mesmo, os médicos, os uhum. fisioterapeuta, a torcida tem um carinho enorme por todos lá. Eles moram no meu coração e não tenho um mágoa nenhuma. Mas você chegou agradecer. a voltar lá pra assistir um já? joguinho? Não, nunca. Não, não vai voltar. Eu, mas pra já um fui joguinho. fazer. Vai lá, pô. Fui... Se vai ele, lá, se tomar ele, tomar ele liberar, eu vou. Vai lá, pô. Se... O povo te se... ama. Você tem que. Você cu... tem uma história vou. legal lá, é. não tem? Muito. Pô, então, deu muito. pra perceber como Não, pô. Mais... Porque assim, parece. Por Ação de Camburando. Mas se ele. Eu já falei que se ele Se disser assim, ele pode vir a hora que quiser pra assistir jogo. Vim visitar, eu vou na hora, porque eu tenho um carinho e o Atlético Paranaense, Sim. ó, eu tenho guardado aqui é, um no clube. meu coração. Então, você que aí é, é furacão, saiba que o Chulapa. Amo vocês de paixão, sim, né, Sim, sim, sim. Né, Chulapinha? É. Quero voltar aí pra tomar um danônico. Né? <laughs> mas boa, eu sempre vou lá boa. em eventos, sou bem recebido por todos. É, mas é. tem que ir lá no joguinho lá. Chulapa! Chulapa! Chula, <laughs> <laughs> tá com medo, caralho? <risos> <risos> Quem foi o jogador mais louco que você já jogou, Chulapa? Assim você fala, mano, esse. Eu sou louco, mas esse aí. Louco, louco. E louco. Carlos Carlos Alberto! <laughs> Pior que é verdade. <laughs> Caralho. Esse é louco, hein? É mesmo. Ai, meu Deus do céu. Loucaça. Carlos Alberto. Eu chamo ele de predador, Carlos <risos> <risos> O homem não dorme, não deixa ninguém dormir, meu irmão. Caralho, tá aqui, você tem É impressionante. <laughs> de jogador Mas de futebol é mais maravilhoso, pessoalmente o Carlos Alberto, é verdade. Mas é uma pessoa maravilhosa. amo ele, meu irmão. O cara é sensacional. E levei tu... ele já pra Atalaia. Ele é muito Cara, gente boa, muito né? Muito gente boa, um amor de pessoa. E que futebol, né? Eu lembro é. do Mourinho. Era um dos jogadores o jogo prediletos do Mourinho. É, não? Né, é. é, pô. Só o do Fluminense... Que bola era esse que cara, bola. né? Que não, cara que do um. então, o engraçado foi da caneta que ele tomou as carretas depois de ter falado. <risos> <risos> que, mas realmente, ele foi, foi o jogador mais novo a conquistar uma Champions. Uh -huh. né? Ganhou no Porto. No Porto. Porto é né? porra. tudo. Porra, Quando do... que o Porto ganhou a Champions? Não, é, porque você vê, você não imagina que jogador é louco. Você fala, pô, eu depois que eu vi o documentário, não sei se você viu, do Maradona. Ah, mas isso aí... Eu não é. acreditei, cara. Isso é insano. Isso, isso era louco, mas num grau que nós somos uns bosta. Era, mas, mas era de, de arregaçar, velho, quando tava na Itália. É. Falei, mano, o cara é jogador de futebol, cara. É um atleta, pô. Mas não cara. tem muito isso, não. Não <laughs> tem, cara. <laughs> Falei, Às vezes, cara, não. Caralho. Você cara. quer ver uma que eu descobri essa semana? Eu fiquei impressionado, velho. Diz que o Pelé também, é, o Pelé não era fácil. Mas era da zoeira também? Um pouquinho disse que ele gostava de namorar. Disse que ele era. Novo. <laughs> Aí disse que ele chegava às vezes pra, pra jogar e dormia. Chegava meio virado, sei lá, dormia. Sim, sim, Aí falou assim: o dia que o Pelé, que o Pelé tá no vestiário e tá dormindo. É porque causou. Não, não. Era o melhor dia dele. Ah, se, se o Pelé estiver conversando, agitado, animadão. Não joga tão bem. o dia que ele chega, tá lá meio todo mundo isoladão. concentrado pra jogar. Ele tá apagado lá no que dormir ah. em qualquer lugar? Diz que dormir. Se o Pelé. Ih, o homem hoje tá dormindo. Hoje vai ser foda. <laughs> Acordar Pelé tá na hora de onde, jogar. Onde outro dia uh. eu vi? Foi, foi com a gente lá, acho que no negócio do Santos, que o cara que vendia não sei o que na praia. na vendedor ambulante na praia. Diz que ele tava vendendo o um jogo, torcedor antigo do Santos. É. Ele foi vender o um negócio e faltava um casalzinho se pegando na areia uhum. e ele foi vender o um negócio. E a hora que ele chegou perto era o Pelé. <laughs> o cara contou na televisão. Nossa! Eu falei, caralho, ele foi bicho era o Pelé. Entende. Entende. exatamente. É, você quer me vender a tava parada. Na, tava na prainha ali caminhinha. É, o Pelé era foda. Mas Os caras me contaram essa aí de que quando ele. Quando ele. Dormia, dormia no vestiário, relaxa, diz que ele era foda. disse que o bicho era brabo. Então, o Carlos Alberto. E é bola, hein? Nossa Senhora. E que futebol tinha o um Carlos Alberto, tá né? Tá que Jogar lindo, né? É isso, que futebol maravilhoso, né? O cara tinha uma bola no pé, o cara fazia cada Mas coisa. Mas a cabeça é ele... um pouco desavisada, Mas... né? Bagone <laughs> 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 demais. Oh. caralho, bicho. Caralho. Eita. O bicho brabo Era demais. Carlos Alberto, pô, me lembro da dupla, pô. Olha a dupla do Corinthians, porra. Essa dupla da balada total. Carlos Alberto e Roger mesmo. Puta <laughs> vida. Você testemunha. Pior que eu e o Carlinhos, sou testemunha. É, o Roger e o Carlos Alberto no Corinthians com o técnico argentino. Eu sou testemunha. Era, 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 um passarela. era o passarela. Lembra é, disso? Era o passarela? Mano, tem um pênalti. Ó, oh, o Roger, não sei se isso é verdade, mas cara, <laughs> teve um jogo do, do Corinthians, eu não vou lembrar se era Libertadores ou que que era. Bicho. Não é sacanagem. O argentino era técnico, mas os caras deviam estar tá muito putos. O Roger, na decisão de pênalti, não tô de brincadeira não. Procure essa porra na internet. O Roger, ele vai bater um pênalti, mas ele manda. Eu nunca vi tá um fora jo... do estádio. Não, não. quase não é que... reta para cima a bola. É, não é que ele chutou pro alto. Uhum. Assim, chutar forte e a bola vai em cima do ah, travessão aqui. Ah, deu uma cara, pra... Ele mandou um pênalti. Eu assim, ó. Caralho, você vê, então vê que é nitidamente. <laughs> é. Ei, eu chulapa, nitidamente. De propósito, né? Para fuder o técnico, porque é. se o Corinthians perdesse, o, o tá, passarela caía. Caía. Caralho. Dito e feito, o Corinthians perdeu, o cara caiu. Mas ali, aquilo ali, para mim, é, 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 eu não sei se é verdade, mas o cara derrubaram o treinador, o jogador ah, derruba tem o treinador, isso, tem. derruba. Cara, né? na minha época nunca, nunca é. o time que eu passar, que eu passei, nunca. Nunca aconteceu. Nunca aconteceu isso, não. Porque eu acho que é uma falta de. Né? Eu também acho que uma falta Não, mas o grupo fala que tem. É, se o cara é malo, a galera, se, porra. Se, se o cara o é malo, Se o grupo não gosta é, do treinador... Às vezes o treinador não gosta de algum jogador, os jogadores também não. Exatamente. Fica. Entendeu? Se é treinador Agora, assim, que não é com a sua cara? Não, graças a todos Deus. Todos gostavam todo, de você. Todo, só o do Paris e a que não gostavam de brasileiro. Não, o do Paris, que ia é é, é. é é lá. Veio lá de Uzbequistão, sei lá o nome. Uzbequistão, Vaquistão. Não ia com a cara de brasileiro. Não ia nem fudendo, gente fila ah, da puta. Não ia nem fuder. É o único, é o único. Pô, mas caralho, o Carlos Alberto velho. era um cara que era legal trazer pra uma entrevista. Até porque eu... Batei um papo. Porque o Carlos Alberto, ele fala bem pra caralho ah, também. caramba. O bicho se expressa bem, é um cara muito é, inteligente. Ele tá gente hoje, boa. Tá hoje lá na... Por onde ele anda? Ele hoje é comentarista na no programa No Rio. Trabalha, na Esporte TV? Na Band. Na, na Band? Band? É. Ah, ele tá fazendo carioca na ah, Band? Carioca, já ao não. vivo do carioca. O Carlos Alberto é maravilhoso. Ele programa todos os dias. Eu não sabia, é, que ele tava no Rio aí. E... É, ele é Pô, que legal, cara. Adoro, Getúlio, adoro ele. Get, Getu, Getúlio, ex-goleiro, que é o apresentador. Ele é comentarista, o Carlos Alberto. Pô, o Carlos Muito Alberto é uma lenda, né, bola? É, é pô. Do, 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 futebol do futebol brasileiro. É. Uma pena porque o cara que poderia ir seleção brasileira tinha total total potencial, é. né? Para ir para seleção, Tidinha. né? E o Jorge Mourinho sempre falou, né, cara, que isso não é a, <laughs> a... o dano. Ah. As baladas, as coisas <laughs> As ninininhas, as as ninininhas. Ah. <laughs> Você dança, Quer saber? Você parou para quanto tempo já, lá Tem uns oito anos. Oito né? anos. É, uns 8 o 8 último anos. clube foi o. Foi o Sete de Dourado, cara. Sete de Dourado, é, de Mato cara. Grosso. Eu fui contratado, ele me contratou para fazer a mídia de sócio torcedor e tal. Quatro, ah. um, quatro só. Não precisava eu treinar, só eu ir para o dia do jogo mesmo. se uhum. Quiser treinar, eu treinava e tal, tal. É o beleza. quando cheguei lá, eles, na apresentação, me levaram para uma fábrica de cerveja tá? artesanal. Ah, porra. Olha onde me, me levaram. Para onde? Aí cheguei lá, começou a beber a apresentação, eu com a camisa, todo mundo e atorcia, dança, a e dança aí, total Que legal. Quando demais, eu vou para o hotel, na hora de acordar para me apresentar lá no, no treinamento do, pro o jogador e todo mundo, cadê eu levantar da cama? Chico Gunha. No, então, cara, os ossos é. pareciam que estava tudo partida. Pô, Caralho, aí fiquei um mês ali para poder recuperar e tal, tal. e pronto. Aí depois dali. Aí isso agora deu, né? Deu, é. E o joelhão, depois daquela cagada toda, ah, tinha deu trabalho? Seme, tinha que sempre fortalecer. É. é. Você tem que Até manter o um trabalho é constante. Né? Até não, hoje dói, não. Não hoje dói mais? Não, é que hoje não treino mais pesado. Mais pesado né? né? Mas você consegue bater uma bola? Ah, eu, por direto, né? É mesmo? Porque é aí que eu bebo. <risos> <Acho> <risos> eu tenho é um time no meu clube toda <laughs> ah, é. sexta-feira. Onde vocês jogam? É, no clube nosso mesmo lá. Onde é? No meu clube, no, na, na, na ABB. É, o, o amigo do Daniel é um amigo de infância. A BB aqui? Não, tá lá, é. Você atalaia. mora lá? Eu moro, eu moro na minha cantinha. Você não percebeu ainda? Não, achei eu que não ele sei. morou lá, né? Moro, moro, ele, que ele quer terinha. abrir o bar de novo. Eu porque, ele ele é. falou que a família dele mora do lado do negócio. Do lado. Não, eu sei, eu vi que você falou, mas eu não sabia que você morava mesmo efetivamente lá. Eu moro lá, moro lá. E você vem pra cá direto. Eu venho direto porque eu sou embaixador do camarote dos Zidro. Do São Paulo, pra tá, tá, tá tem que estar tá todo jogo lá. Então, mas porra, caralho. Ô, pô, tá trampo, é, irmão. Você é, vem toda vez é, e... É rapidinho, é duas horas e meia, Bom, assim, é. de... De voo. É. Eu queria que voltasse os danões num avião, aí seria é. melhor ainda. É. Agora tudo de, máscara, <laughs> de novo, máscara de novo, Cocô, cara. Tudo de máscara de novo. só, Cocô, tem, Cocô os, pro seu, só irmão. tem essa porra na, na, no Brasil, velho. Passou da porra do check-in, você tem que é. botar a máscara. Só no Brasil? É, não dá. Continua. É, continua. Voltou, né? Tinha parado, porra. mas voltou. É, é. é. Mas Também Uma vi maravilha. Que... Como é que vai tomar o Danone? Ah, E aí gar... aposentou, começou ah, a fazer o quê, irmão? E aí comecei, fui cuidar da família. Lá do clube, da família. clube que era o clube do Banco do Brasil, né? Aí uhum. nós deu uma ajeitada, aluga para casamento, pra festa. Ah, bacana. A escolinha que eu prometi que tirava todas as crianças. É, é hoje é, é o hoje, professor isso legal hoje, toma conta. E é, é beneficente, não é particular não, ninguém paga nada não. Caralho, é que tudo, legal. É tudo eu né? que, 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 que banco tudo. E o nome Porque do clube? Quem sabe jogar, Associação o Chulapa. Aí, quem sabe jogar ou quem não sabe, que treina demais, na minha escolinha. Irmão. Mas se alguém. Tem mais, quase mas sente, você aceita sem, a doação, como é, como é ah, que. É ah, às vezes a gente doa e, bola, mas como, é que a turma, como é que a turma acha isso? Às vezes eles vão no meu Instagram e diz, ó, Nós queremos mandar umas bolas. Não quer mandar uns coletes. Entendi, pra escolinha. Pelo, pelo teu Insta é, consegue. É. Legal, aí, legal. Eles mandam pra legal. lá. E você pô, pega um moleque lá pra revelar. Aí moleque? o moleque, quando é bom, nós. Essa? É, já tem um no São Paulo, goleiro, que eu tenho certeza oh. que vai ser o Rogério Senna aí ah, é? da vida. É, Como é que João é o nome Vito, dele? João Vitor, já tá aí. O Vito? João Vito. João é, Vitor. João Vitor. João Vitor. Eu tive que alugar apartamento, mobiliar para mãe e o pai pra vir morar com ele, porque ele tinha 12 anos. Agora ele completou 14, aí abriu já vai morar lá em Cutia e pronto. Ah, lá em Cutia é, tem toda a infraestrutura. Tá, tá. E, e o moleque é fera, então? Muito bom, muito bom. Muito um bom, bom, Muito bom, bom. Muita graça. chance. É. Agora nós estamos tá na KL Sport, uma empresa de que eu estou agora começando a gerenciar, com o patrão Alfredo. Tá aí sendo, sim, não. O Alice e o Du, então. Então, graças a Deus. Boa, aí, aí sim, irmão. Boa. Boa. Tem que é, botar os caras para. É, é. é, porque assim. Um cara, quando é atleta, quando para, deve ser duro, né? Porque é, você gosta daquilo, né, irmão? É. Mas o pessoal negócio... pergunta pra mim assim. É. Deixa eu botar. Põe, põe ainda A, a secou. Pô um pouquinho pro carioca, Eu, tô... eu ia um malhar, caralho. Vai malhar com a mulher. Vou malhar. Malha pra tirar ela. à noite à A noite, é eu, lógico, a noite bota de novo. Malha aí. pra suar, bicho. Você <laughs> malha e sai Muta a bicha. Não, uma brejinha, <laughs> pô uma delícia né Bom hum, demais né eu gosto eu gosto eu gosto eu gosto eu gosto muito <laughs> mas aí e aí tá. onde lá. paramos não ah, é nem lembro é sim sou não, da breja não é eu, eu quero saber o seguinte hum. eu, eu quero história de maluco jogador porque por exemplo eu vi um outro dia um moleque contando numa resenha da seleção eu ri para caralho que dando a toalhinha no ataque. Ah, avião. que ele comeu. Você viu isso aí? Hum, não. Um moleque, sabe a toalhinha do avião que parece que... Isso é uma que você parece limpar a mãoquinha. Ah, sei, sei, sei. Aí um dos moleque lá... Ah, tá. <laughs> tava, pô, meio, meu... tava meio escuro. meio é, viu. Ele viu. Achou ele enrol... que era tapioca. Não, tapioca. Enroladinho, <laughs> ele pegou e mandou na boca. <laughs> achou que a toalha era tapioca, velho. Ah, <laughs> na nossa história... Tem, tem umas merda dessas com a galera. até ah, aquelas zé do é... Garrincha que ele tava, quando ele nas, é. Acho que na Copa da Suécia. Hum. Que ele foi comprar um rádio né, um, pô, na época, né, pô, um, né? Fui comprar um rádio. Uhum. Aí os caras chegaram o Garrincha, não compra esse rádio, não, que ele só fala sueco. Ele não fala outra língua. Você pode ligar ele, ele vai. Lógico, ele tá na Suécia, caralho. Só vai pegar coisa sueca, né? Ele não comprou. Mas se ele trouxesse o Brasil, ia, falar, ia, ia ouvir as rádios brasileiras. <laughs> ele não sabia que era. Não, então. Mesmo. Ele achou que o rádio Exatamente, só falar... esse rádio só fala sueco. O rádio é, não fala um, outra trouxe língua. trouxe um som também do Japão. Você trouxe? trouxe um, nós não fomos fazer a excursão, Flamengo no Japão. Ah, é. Aí, <laughs> quando eu cheguei, eu feliz que só, meus os amigos, a família, trouxe um somzaço grandão e fui lá e coloquei na, na, tomada. na tomada. Só que aqui, lá era 110 e a, 220, a coisa era 220. Aí nós aumentou e lá, coisando, <laughs> bebendo e curtindo o som, <laughs> explodiu, eu não sabia que era, que era coisa. Não, mas então, Agora ah, tem uma ah, com a Adriana, e o Adriano Imperador. Uhum. O Alex Silva, o Pilulito, o Alex, Alex, zagueirão, irmão do, do Aluís, campeão brasileiro junto com a gente de São Paulo. Ele, poxa, o meu sonho é tomar uma com, com o Adriano. Adriano, cara só vai ter um jogo contra o São Caetano e nós já marcou o, o churrasquinho na na casa dele aí o, o lateral direito o Joilson, Botafogo. Joilson, é claro. Ah, eu quero ir também. Aí eu tá bom, vamos, eu falo com ele, Dedico, o Alex Silva o, e o Joilson querem ir pra lá tomar uma Aí ele, bora, leve ele e tal. Bom, tom, tomando, tomando. E ele comendo a picanha do Adriano, tomando a assim, do Adriano, quando foram as três horas da manhã. Agora nós tem que ir, porque senão as nega véia vai botar as malas nossas fora. De casa. Fora de casa. Aí o Adriano come é, a história. <laughs> Vocês wow. vieram aqui, comer a minha picanha, tomaram, agora querem ir embora. <laughs> tá, aí chegou as fotos do quadro, do, da sala, de tudo, o feijão pegou a chave. E trancou tra... tudo. Você sabe voar? Ah, então <laughs> vou. E aí derrubou. Nem um fudendo. <laughs> Só sair morto <laughs> da manhã. <laughs> Caralho, aí, Já separamos, tão fudido. <laughs> Já fudeu, fudeu mesmo, né? Fudeu mesmo. Vambora, bicho. Eita, ele era caralho, demais. Caralho, cara, ele era demais. Esse igual da Dundanone também. Nossa. Né? O Adriano, senhora porra. Senhora Esse é festeiro, velho. Os caras falam que tem as festas dele que duram dois dias. O Ronaldinho Esqueiro. Gaúcho também. Os que lhe dão uma cervejinha. braba, né? é. O Ronaldinho Gaúcho diz que gosta de uma festa. Nós todos gostamos. O gostam. Adriano não. É, não tem jeito. É, nós não vamos pôr um churrasco tomar só uma cervejinha. Não, não. <laughs> Sabe o que acontece, eu acho? Eu não nós sei se é isso, Pô, você deve ter tido uma infância um pouco difícil. É. Né? E aí o cara... porra a infância é uma época importante da vida do cara. Se o cara não brinca, ele vai querer brincar depois de adulto, Nossa, né? Nossa, nós vamos aproveitar. Nós <laughs> aproveitava pouco. O pessoal pergunta pra mim... É... Ô, ô, ô Chulapa, por que tu não vai ser igual o ex-jogador quando, quando parou? Foi de ser treinador, foi ser empresário... Eu falei, cara, eu joguei 18 anos concentrando, viajando, e você não curta a família, os amigos, as é. coisas que Deus te proporcionou. Hora então, que eu que prefiro, para, né? Poxa, eu preferia é curtir. Mas você é empresário, você qualquer... cuida do Lolo, clube de lá, cara. né? Ué. Mas se for para <laughs> ser treinador, vamos viajar de tudo de tudo tudo novo. É tudo de novo com o quero Quero é curtir minha esposa, meu filho, minha mãe, tá certo, meus ó. amigos, aqueles que você não tinha um, um tênis, eles te deu. Aquele que você que te dava um vale, você pegar um ônibus. Você não tinha condição, uma roupa Quero curtir ele, tá quero certíssimo, contar pô. as histórias, aproveitar a vida. Você tem que aproveitar, senão não, quando nós jogava nós só aproveitava de vez em quando, quando tinha folga. Se perdesse não podia sair. Tinha que tomar dentro de casa. Porque sai se saísse, Perdeu tá aqui, seus cachaceiros. É, é por isso que não joga nada, seu é capaz de tomar uma surra não ainda, não? é verdade. É impressionante, é é impressionante. Verdade. por isso que eu não, eu não saía. Eu preferia, eu já, na minha casa, podia já ganhar o PD, já tinha o meu cantinho, o meu isopor de Danone, <laughs> o, meu, o meu franguinho Mara, assado, Maravilhoso, tudo. maravilhoso. É o melhor lugar. Eu também o acho. Lugar da sua casa, evita briga, evita a confusão, é, é. evita é. problema, problema né, sérios. Que a pessoa não sabe se aconteceu ou não aconteceu, é. entendeu? Se não tiver prova. E aí, qualquer ah. coisa que você fizer, qualquer coisa que você fizer, ah, fez, tá, ah, fez, aí você vai e, e, e leva é. a culpa sem ter. É, hoje em dia, meu amigo, o melhor lugar é sua casinha. Se você tocar cê em tem, alguém. Você tem toda a razão. Tocou ali, epa, tá me, me coisando. Que é isso? Você tem sei, toda a razão. Não quero isso. Eu sou casado, eu tenho que cê me. Você tá certíssimo. É, é, Ué, você eu... viu o Daniel Alves, eu... e aconteceu, né? Uma pena. Uma pena, mas pena aconteceu. Porque eu, eu mesmo tô sofrendo. É. Eu juro por Deus, eu mesmo gosto dele demais. Eu gosto dele demais, pela... a... a... Como se diz, o que ele conquistou, o que ele representa pro, né? futebol, pro né? futebol, um dos um do laterais. Pra molecada, pra comunidade é, então, dele lá na Bahia. É né? o, que ele, o que ele. Um dos laterais que ganhou mais título. Um não, o um que não, mais ganhou. O que é. mais ganhou, tudo e tal. E agora. Mas se metendo né, em rascado. Um agora né, dá uma pena da porra você não pode falar nada, que se falar o povo na tua é. rede social, você não sabe cara, é melhor o silêncio, e você tá ali em casa rezando, torcendo para que, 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 entendeu é, se for culpado que ele, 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 se não for que ele esteja, mais, entendeu, você não pode fazer, você não tem, como é que você vai saber o que, é que aconteceu, é muito triste, cara é triste. É triste pra caramba você ter uma. É um situação, drama, né, agora? Então, por isso que eu falo: o melhor lugar é, por é isso sua que você casa. Falou exatamente. Hoje em exatamente. dia, é sua casa. É inacreditável. Se você tá num bar exatamente. tomando, tá nas mesas, na vem, casa, tá vem briga, tem amigos, tiro, sem você não cara. tem nada um a ver. Um cara do tamanho entendeu? do Daniel Alves, experiente como ele, fazer uma bosta dessa? Pra início de conversa, é o que ele falou. Deu chance. Se ele for culpado, que pague. Mas você tá entendendo? É o que você falou. O cara da parece que deixou a mulher em casa e voltou. Tipo, você não, não faz sei, o menor sentido. É, eu não sei, eu quero que ele, que sei lá, que, que é um cara. Eu não conheço o Daniel Alves, eu não, eu não conheço, conheço também. Eu gosto conheço. muito dele, gosto muito. Mas sou o é fã você falou, dele. Você fez, né? sou fã dele, mas ninguém mais. Você não pode falar nada, nada, nada. Você só tem que é, ver que ele, né? O que sei lá. Aí, cara, eu acho é muito. O melhor, canto, um melhor é a casa, canto do mundo é tua casa. casa, irmão. Sua casa. Você junta, amigo, bebe, cai no sofá, deita, dorme é. e foda-se. Eu sofro por quem é a pessoa que você vê que mas é isso é, né? é o Daniel Alves Deus cara, Deus que veio Deus. da Bahia veio, do, veio assim tem uma história é. deve ter uma história muito parecida com a sua assim de todo dia ali na televisão pessoa... todo dia tá na televisão todo dia tá aquilo tá aquilo outro e nada de, de resolver para você faz, saber né? o que é a, qual é a verdade o que faz boa toda né é, é muito difícil é dureza é. mas espero que ele como ele disse, que nas que nas, quando era criança saiu sofreu e tal, e agora ele vai coisar, então eu quero que ele, que ele põe a mão na cabeça, é, né, irmão? saia dessa situação aí, que sei lá, muito triste. É, é a muito dureza, dele, é dureza. Tomara que as coisas se acabe da melhor maneira possível da melhor maneira possível. E, e se ele for culpado, né ele isso? pague, é. porque ele lógico Se ocupado, óbvio, ele fez uma óbvio, uma, óbvio, uma é. coisa muito terrível com uma pessoa então, lamentoável eu, não, não, é, eu, eu gosto muito dele gosto mas é que você falou futebol, de melhor, gosto dele, a gente fica triste agora pessoa, o Neymar você vê aí eu, vamos falar sobre um pouco do Neymar porque para mim na última década eu acho que o Neymar é um dos jogadores mais importantes do futebol ao mesmo tempo ah, muito perseguido eu, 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 eu sinto que o Neymar ele é perseguido pelo mainstream. Tanto de jogadores, tantos de tanto pela imprensa, eu sinto que há uma perseguição desproporcional ao Neymar. Porque muitos falam, ah, o Neymar, cara, o Neymar, não conheço, mas me parece ser um menino tranquilo que por ajuda os amigos, faz questão de estar com eles. E como é que você é? Vê o Neymar. Você é amigo dele? Você conhece o Neymar? Não sou amigo dele, mas tem uma coisa que que existe em cima dele. Tem uma coisa que existe em cima dele. Você sabe qual é? Não. Qual? A inveja. A inveja por ele ser tão novo, conquistar, conseguir foi, o que ele foi. conseguiu. Pelo talento, pela o magia. Seu craque que ele é, o seu né? Seu craque. Então essas pessoas têm inveja. É como ele falou, tudo é sobrecarregado assim, em cima dele, em cima dele. Eu acho que todo mundo pega muito pesado com o Neymar. Eu, pra mim, assim, eu sempre falo. Pra é, que... acho que é. é, é a gente e ele tem... caga, eu acho que ele faz muito que bem. Não, tem que cagar, mano. Ele mas... caga. É a falta de título de seleção, um monte de coisa ele que a pessoa fica bravo. Ele pama né? passou... a bola, não tô nem falando sobre isso, não. Ele passou, não, do... ele é passou turma, dois anos, três anos sendo o melhor jogador no Barcelona. Uhum. Botou o Messi, o Cristiano, Messi, Cristiano Ronaldo lá embaixo. Não vi ninguém que dizer, uhum. a bola de ouro é dele, uhum. a bola de ouro é dele. Isso é injusto. Injusto. Ele tinha que é. ter ganho a bola de ouro ali. Ele acabou com o Mestre Cristiano Ronaldo três anos seguidos. Ele jogou ah, demais no Barcelona. Demais, ninguém vê nada. que Ele, ele merece, que ele não sei o que. Eu quê. acho que a turma não tá mais preocupada Aí, com fora é. do campo que dentro bola. do campo. É. Bola, se você pegar os o, o Chulapa tá coberto de razão. Se você pega os lances do Neymar no Barcelona cara é espetacular, rapaz. Irmão, é, os jogos é, é, desse é. cara no Barcelona e o cara nem secotado. cotado. É. é que eu tô falando que a turma tá mais preocupada com fora de campo do que dentro de campo. Então, ah, mas muitos, muitos vão dizer. Ah, mas ele, ele ah, faz. O cara não vai viver? É? é isso, o cara não vai viver. Como é que é ser um Neymar? Sei lá, não, mais ou menos. O cara não vai viver hoje, ele não vê. O Neymar pode ir no shopping? Não. O Neymar pode ficar num show assim. Não. Não pode. não pode. Ele é mundialmente conhecido. É, não pô. pode, ele é mundialmente conhecido. Mundialmente então ele tem que aproveitar famoso. na casa dele, né? Num lugar fechado. Ele tá errado? O dinheiro não é dele? O, os patrimônio não é dele? Não de foi dele. ele que construiu com suor? Então tem, é dele. Verdade. Então ele tem que respeitar. Cada um tem que respeitar é, o, o que é seu, o que é, o que é a pessoa, que é o ser que humano. conquistou, né? Conquistou. É. Foi ele, ninguém deu pra ele. Ele conquistou. não, não foi de graça. Então é. pronto. Pra mim ele não precisa ganhar a bola do mundo do, de ouro para ser o melhor do mundo. Pra mim ele é o melhor do mundo. Do nosso Brasil nosso Brasil tem que dar graças a Deus que tem um cara como ele. Quem é hoje jogador melhor do que o Neymar brasileiro? Não tem. Chuta aí. O Vini Júnior é o cara também. Quantos anos tem isso? Dez. Não, não é Dez melhor, anos. Mas, não é mas que o sabe Neymar. por quê? Porque os clubes não deixam. É. Quando os moleques estão se destacando. Quando os moleques parecem ter ídolo começar, mas nunca nós teve ídolo. Depois de, de Ronaldo Fenômeno, Ronaldinho Gaúcho, Adriano, Romário. Chuta aí uns. Mas é a internet que, aí, também, né? Então. Essa geração não teve da Teve mais fica... quando, quando o cara tá se destacando. Quando o cara tá aí, vem uns times lá de fora da hora compra. Aí você vê o Henrique no embora. Palmeiras. É, exato. Hein? Vinícius Júnior. Rodrigo, Rodrigo. Esse é bom, hein? Né? Rodrigo. Antonique que tá no, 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 no Coisa. Você vê. O Hendrick já foi vendido, O Henrique já foi vendido. Daqui a daqui é dois que anos ele vai? daqui Fazer 18, né? Ele tem tempo? que fazer 18. Ele que não, fazer deixa, 18 nós não deixa Eu nós 18, ter mais, 18, mais um ídolo no Brasil, jogando futebol brasileiro. Que nós quer ver. A gente Ai. vê. É, isso aqui, né, irmão? E então, pronto. Hoje nós tinha maior prazer. Hoje nós quer ver o quê? O Flamengo. Pra ver quem? O um Gabigol. Um Gabigol de ah, mais. O cara é foda. É. É. Arrascaeta. Arrascaeta. pra caralho. Entendeu? É isso que Eu sinto falta quer. daquele. Você ah, pega o último Palmeiras então, e Flamengo, um é né? um puta jogo. É um puta jogo. Puta jogo. É. é. Aquele. Como é que é o nome daquele? Jogo. Adoro aquele. Adoro assim. Eu sou botafoguense, mas gosto de ver o atleta jogar. O que tá contundido já faz tempo. Esse cara é um fenômeno. O ponto esquerda lá do Flamengo, lá. Magrinho joga, paga. tá machucado já faz tempo né? Tá já. machucado? Joga muito. Do Flamengo? É, porra. Bruno Henrique Bruno Henrique... Bruno Henrique. joga Puta demais. Pra caramba, o Flamengo tá sentindo muita falta é, dele. É, esse cara joga hoje tá de... é isso. Porra, Bruno Henrique, é. cara, esse cara joga muita bola, muito. velho. Como muito, é bom esse muito, maluco, muito, né, muito, velho? Muito. O Flamengo, o Flamengo, o Flamengo tá sentindo é, mesmo. Muita falta dele. Esse cara quando o Flamengo tava muito. ganhando tudo, o que esse cara tava jogando de bola? Não sei o que ele tava fazendo no Brasil. Quando o Flamengo foi pra final é. do Mundial, o cacete, o que esse cara jogou de bola? Flamengo, é o Flamengo, o, o nosso Brasil, os clubes brasileiros estão precisando, necessitando de ídolos. É. No clube. Mas pá, eu na, acho que é, é mais difícil. difícil mas mas, é, acho mas difícil. é o que você falou, para não parar, não é, fica aqui, irmão, não tem. adianta. Pô, todo mundo falando, Vamos do, lá. já estavam falando mal do... do, do, do do, porque não tava colocando o, o, o Hendrick nos no, no jogos. Uhum. Isso um, um, uns tempos atrás. Aí eu tava no banco. Por que não coloca? Ele, o treinador Abel sabe é a hora certa de colocar sim, o, sim, o moleque. Sim. Ele quer que ele fez o quê? Não colocava pra proteger o moleque do moleque entrar na hora errada e mal, todo mundo falar, é agora. Né? Tava tá ficando maduro. Agora, né? O moleque entrou, é fez gol na é. na, na conquistar passe. o Brasil. deu o passe, entrou agora e tal. Verdade. Tá aí vendido por. Por milhões. milhões. real pro um, Real Madrid. Maior time do mundo. Milhões. maior time do mundo. É. Real Madrid é o maior time do mundo, né? Acredito que ele PSG, que é o PSG, maior... né? Não, que PSG. De, de grande valor de jogador. Tô falando de história, irmão. Ah, tô falando de Real Madrid de é o maior time do mundo, o maior chamber. Acho que é o maior, maior vencedor, né? O maior campeão do mundo. O Real é, Madrid. É. né Mas voltando ao Neymar, queria deixar registrado um abraço ao Neymar. Eu, eu sou fã pra caralho do Neymar, assim, eu sou muito fã, tanto do atleta como da pessoa Neymar também. Sou muito fã dele por ele ter personalidade. Ele, ele é um cara que não. Uh, poderia ser falsão, tá ligado, bola? Uhum. para poder se vender ao sistema no sentido: ah, vou, vou aqui, não, eu sou esse cara. Eu gosto disso aqui. Ele tem o jeito dele e acabou, né? É. Porra, muitos criticaram. Muitos criticaram Nossa. quando ele saiu do Barcelona e foi pro PSG. É. Ganancioso. Ganancioso, caralho. Foi a maior. Até hoje, a maior transação da foi? história do futebol. E o cara não vai. E por que não criticaram o Messi? Foi ga... ganhar aí? dinheiro. Por que não criticaram o Messi, o Messi não foi? O melhor jogador do mundo, sete vezes. O ídolo do Barcelona? O, o campeão da, da, da Copa do Mundo agora. O Porque Sérgio Sete está joga, é tá tá jogando Não é verdade? Tem uma implicância com, com, cara... brigar, com o Neymar. Cara, O Neymar ele só o Cristiano dos... Ronaldo jogando na Arábia mesmo. Foi por quê? Por causa do campeonato? Não, por causa de dinheiro, né? Não, é. F o campeonato árabe é Vamos um tesão. desenhar, por exemplo. O Neymar, se você observar na época do Barcelona, realmente ele era coadjuvante do Messi. Porque o Tudo Messi é o time. Messi. É o Messi, né, cara? Tudo bem. Ele tá jogando pra caralho, muitos gols. Cara, o que você falou, merecia uma bola de ouro. Mas tinha o um Messi ali que era uma cláusula, uma cláusula de barreira, vamos dizer no assim. No Barcelona ele fazia a jogada e deixava de fazer o gol para dar pro Messi. Não, não importa. Muitas vezes pra o okay, ele quer. o time. Ele quer o time pro Messi, com, com Messi é dar seguir, uhum. a seguir a bola de ouro. Então, aí, pintou a oportunidade do PSG. Ah, ganancioso, ganancioso. É a maior transação da história do futebol. É ganhar dinheiro, tá certo, tá errado. Não, isso é profissionalismo. Ué. Você tem É proposta a maior, boa. Não é que. Não, gente, é, existem propostas e propostas. Sim, sim, Bola sim. pelada, quanto custa? Puta, nada, porque ninguém vai ver. Não, não custa nada. Não, bola pelada. São. Quanto você. Ah, um. 10 <laughs> milhão eu vou. 10 milhões você fica peladão? Passar no palmeira pelado? Bonito. Com a cenourinha? Bonito. Chega Passar chegando. pelado? Não, com a cenourinha já é 15. <laughs> com a cenourinha já é Pelado 15. no estádio? Quanto vale o chulapa? <laughs> Cachê. Pelado. Cachê da chulapa. É igual o nego fala. Chul... Você dá a toba? Dou. Quanto? Eu é quero 100 milhões de dólares. 100 milhões de dólares no bolo Eu dou na passa pública. <laughs> Passando mais vídeo? Ah, é, foda-se. Eu gasto 2 um mil cruzeiros pra costurar o Tobi e vou ter uma vida boa pra caralho, velho. Com cheio que de Que de bengala, mandando a salama. Não, mas também não fode, né? Que de bengala, velho. Você quer arrombar a pessoa. Malando a salama no cu. Mas golo, 100 milhões né? de dólares, bonito. Deus bonito. Deus bonito. Deus Me dá 100 milhões de dólares, você vai ver. Quanto custa a chulapa? Cada um tem que preço. uma seu atravessada é. no Morumbi com a chulapa de Eu, fora. Deus, <laughs> Tem tudo, um preço. Tem, tudo tem seu preço. Ô, irmão. chulapa! <laughs> tudo tem seu chulapa preço. Chulapa é por causa da chulapa mesmo? É por causa do PEC, que é 45. Caralho, irmão, ah, bela é chulapa. 17 hein? anos, quando eu cheguei no vestiário do CRB, o eu... O Pedro falou: Que número você calça? Eu falei: 45. Ele, um menino com 17 anos, calça 45. uma chulapada dessa. Ele chulapa, chulapa. Aí hoje chama chulapa. É você e chulapa, o Serginho Chulapa é. do Santos. Porra, né? o Serginho é verdade. O chulapa. É, mas que o chulapa era chulapa, né? Era. Diz que tinha uma, antigamente, tinha uma manjuba. É porque antigamente os caras ficavam muito mais pelados que hoje em dia, né? Que era todo mundo pelado. Ah, no, no vestiário. É, era Sim, muito mais. Claro. Não, não tinha câmera, né? Celular, o caralho. Não tinha nada. Não tinha Hoje, nada. Hoje em dia, os, caras, os repórteres estavam, os caras, tudo com a, com a chulapa de fora. É horrível isso, né? É a única coisa que eu odeio do futebol é. É, vai tomar banho o cara com as pirocas, a peluda do caralho. ah mas vai fazer que o quê, cara? Vai tomar banho? Só se fizer de Não, mas é estranho. Né? Eu não gosto de banho de academia. Eu não gosto. Tem um pelado, eu já. Eu não gosto, cara. É. Fica aqueles pentelhos, peruas, aquelas piroquinhas. Eu como, pirocão. Nunca... Você vai falar, eu mano, como nunca? Como nunca, como nunca? A limpeza no lugar. Eu, eu me sinto é. mal, cara. Eu nunca tomei banho em academia, não então, sei Então, eu saia suado, mas eu ia tomar banho em casa. Ué. Cada um, é. cada um. Eu não, um, gosto que eles querem com a toalha, os caras com a piroca de fora, <laughs> com os peitos assim. Eu falo, mano, vai tomar no cu, cara. Eu não gosto. Não, tá bom, é. um ambiente. Eu o entendi. é um ambiente. não é muito véio. agradável. Hã? Tem de cheiro cheio de cu, velho. <laughs> Entendi. Tá certo. É... Tinha um piro pequeno que a galera zoava, <laughs> o Chulapa. Pode falar aí. Doida atrás de. Tio danoninho. Tinha o que o danoninho? O Chulapa não ficava olhando isso, <laughs> cara. Da... O danoninho, oh, não. Na... Da oh, olhar a piroca oh, dos outros. Sempre mano. tem o danoninho. Descubra. <laughs> Boa chapa de Não, churapa, Matia, não quero saber Descubra. quem. Não, Mas, não, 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 não quero esquece, saber quem. Esquece. Calma, calma. Esquece. Eu não quero saber quem. Quero saber se tinha uma zoeira uhum. com alguém oh. sobre isso. Ô, oh, é? dona Caralho! Não! tem a porra nenhuma aí, porra. O <laughs> cara quer te é prejudicar, né, chulapa Eu olho pro meu, caralho. É. <laughs> boa, boa, Xulapa. isso aí, mano Caralho, que você é. olha... É isso aí, irmão. É, boa. com essa não. <laughs> chulapa não, não é rola, não, é. cara. Não é questão de manja rola. Boa. Tem umas rolas que passam assim, porra. É rola. Mas você tá vendo aí. Mas você não vê, tem um olho. Eu não, vou ficar olhando pra rola do outro. Eu não olho pra rola, mas tá lá, rola tá lá. É. Perna, braço, rola. Mas você vai focalizar <laughs> se você quiser. É. Se você não quiser, você vai pra cara dele. Sim, mas é ruim aqui, eu tenho a visão lateral. Você gosta de ver rola, eu me liguei já. Que gosta de ver rola? Acabei de me ligar. Você gosta de manjar rola. Aonde, cara? Você tá falando. Você nunca viu. Eu já vi, mas <laughs> não vou ficar olhando. Só eu tô tomando banho. Eu, eu tô olhando pra cada pessoa. Mas, mas não, não gosto de eu ver Eu vou a do assim, cara pelado, Não olha pra piroca dos outros. Não, não vou. Não olho pra piroca, mas não, não, piroca, mas não oh, gosto. acabou de falar. Não, a pessoa tá pelada, é pô. É Zé Piroca. É ruim, é. Zé Piroca. Eu não gosto da sensação do cara pelado. Você gosta? Porra! Porra, <laughs> <laughs> você gosta? Não sei. <laughs> é. Não, mas tem cara que gosta, olha só. Tem cara que toma, vai pra academia e fica pelado. O cara tá nem aí. O cara fica lá, peladão. Não é que você não gosta, não gosta, não liga. Não, eu. Ele não liga. Eu, pô. vou lá e eu... toma banho. Não é isso. Eu fui jogar bola outro dia com a rapaziada. No, no estádio. Meu, os caras é peladão, eu falei, cara, eu não sou assim, eu tiro o pé do chuveirinho e vou lá. Eu sou a figura pública, os caras com o lá na mão, eu falei, no cu que eu vou dar mole. Entendeu ou não? Entendi. Aí eu fui, perto do box, me troquei, botei a toalhinha, pá. Mas caras tudo pelado. Eu falei, caralho, que bosta, velho. Que desânimo <laughs> que me deu, mano. Olha discussão. Não, mas é, é uma coisa gosta normal de ficar do futebol. Pelado ou não? Como é que é? Depois que acaba o jogo, rola aquela banheira gelada ainda? Tem isso ou não? Na nossa época tinha, agora hoje eu não sei, porque é importante para acho que ser... ainda, Eu acho que ainda. A recuperação rola. muscular, é, né? Recuperação muscular. Eu acho que ainda rola. É importante pra caramba. É? é. é. Tem uma banheirinha. Ficou quanto é, tempo que você ficava? Eu, eu fui ah, visitar o... o Allianz Parque aqui do Norte do Palmeiras, porque o vestiário parece uma casa, né? Uhum. A gente tem umas puta hidro, uma puta tem, banheira. o tempo que você aguenta. É gigante. É o tempo que você aguenta. É o é. tempo que você aguenta é. e é. sai, aí entra o outro. Principalmente evitar a lesão muscular. Isso, é isso mesmo. É mesmo? É, talvez uma, uma pancada no tornozelo e no joelho, ali já o gelo já dá uma secada. Uma ajudada, ajudada. É, é. é muito bom. Cara. O atleta vive sempre com dor. Sempre, né? Porque todo jogo é 90 minutos fora os acréscimos. É. Uma vez tem o, a prorrogação, então. Isso todo atleta com de, alto, todo de alto desempenho, colorido, fala, ele cara. convive com a é. dor. Não tem jeito. Tem jeito, tem é. jeito. É voltarém toda hora, remédio para passar do e tal. Agora eu não tomava, né? Eu preferia chegar em casa e tomar meu Danone passava tudo. <risos> <risos> Boa, Chulapa, é isso aí. É porque a, Danone o Danone resolve é, tudo. Né? O atleta, ele. ele... O atleta, ele é foda, ele tem que conviver com a dor. Todo atleta de alto rendimento fala isso. É isso Você aí. Você convive com a dor. Bom, vamos lá, boleta. Shopping Super, Info. Vamos, vamos lá. Vamos pro Superchat aqui, a rapaziada que mandou aqui no Superchat. Vamos Agora lá. chegou a hora, boleta. Shopping Info, rapaziada. A Folia Gamer começou na Shopping Info, se liga. Hum. Corre para aproveitar cupons de... R$ 25,00, R$ 75,00 e R$ reais em todo o site, tá? Vou dar um Se diurético. liga que aqui tem pagamento em até dois cartões, Pix com 12% de desconto e frete grátis para todo o Brasil. É muita boiada na Shopping Info rapaziada. Furia Gamer é na shopinfo.com.br, tá? Gustavo Ludwiger, somos a Promo Brands. Especializada na produção de brindes personalizados. Olha que legal, rapaziada. Promo Brands, tá? Temos mais de 2 mil produtos em nosso catálogo. Atendemos pequenas tiragens e nosso site é promobrands.com.br, tá? E o WhatsApp, para quem é interessado, já mandar recadinho para eles, pegar material promocional bem legal, ó. É o seguinte: 119 cinco 2775 tá bom 1199 2775 rapaziada da promo Brands com o Gustavo Ludwiger Valeu rapaziada perguntas agora vamos lá André Luiz estudando música carioca e bola Manda e recado para minha esposa Maíra dizendo que o André que eu andremo muito ela estamos casados há cinco anos ah, ele quer que então isso aqui, eu vou esperar o Carioca. Ele quer que o Carioca faça com Marcelo sem dente. Lubra Sampaio, boa tarde a todos. Grande Luísio. tenho uma enorme alegria de ter te visto jogar no tricolor. Honrou o manto. O que você acha da base hoje ter muito treino tático? Não está faltando treino de fundamento? Estamos perdendo nosso diferencial que é a técnica. O que, que você acha disso, Aloysio? É, Depende do trabalho. Você, quando está lá dentro, você vê, né? Realmente o que é que é está precisando e faltando para a molecada de hoje, né? Qual o trabalho é mais, técnica, é ser é mais, mais técnico, né? Mais... Você estando lá dentro é mais fácil para você Entendi. falar. Assim, né? é. Mas boa pergunta dele. Boa pergunta. Parabéns o é nome a... dele. na Lubra Sampaio. Lu... Lubra. Lubra Sampaio. Sampaio isso. Beijo. Valeu. A primeira aqui é para você, Carica, o André Luiz, ó. Diga aí. Ele é estud estudando música. Carioca e Bola mande recado para minha esposa, ah. Maíra, dizendo que eu, André, amo muito ela. Estamos casados há cinco anos. Carica, faz com a voz do Marcelo sem dente Maíra. <laughs> você sabe, né, minha filha? E o André é a lá para dar sua vida. Você sabe que é ele, né? Hein, é Maíra? 5 anos, hein, bota? 5 anos. Felicidade, Cinco anos. amor, sucesso. <laughs> boa, isso. Quanto aí? tempo de casado você tá, Chulapá? Eu tô 13 anos, cara. Um pouco beleza, de coisa, beleza, hein? Ah, Me deu cabecinha seca o Rogerinho Sene. Ah, é? Cabecinha imagem. seca. Como é que é o Coloquei nome? Coloquei o nome de Rogério Sene. Não. filho, o filho. A essa. Robocop aí, ó. O nome disse, do seu filho é, é Rogério Sene? Bota em Rogério. É. Mas tira o Sene, ela disse: mas tem que ter o Sene. Ela Senão, não, bota sabe, o Rogério, é. mas tira o Sene eu, Não, tem que ter o Sene. Se não tiver o Sene, não adianta. Ela então não vai colocar, não. Eu disse, tá bom, quando eu fizer outro por aí na rua, eu coloco. Ela bota, bota, <laughs> Rogério Senna. <laughs> Boa, <risos> filho. Filho é Rogério, Rogério Sene. Que legal. Que cara. louco. Louco, hein? Rodando na América, New Jersey e caraca, que é Rodan, que aluga carro nos Estados Unidos. Eu vou estar por aí abrindo. Manda abraço para Luísio, eu sou muito amigo do irmão dele, o Alex. Alex de IA, meu irmãozaço. Aí, todo ó. mundo fala para mim, você jogou com Romário, com Imperador, Anel, Edmundo, Dinho com todo mas quem foi o melhor parceiro de ataque? Aí foi o Alex Dias, cara Alex Sete anos junto. Três no Goiás, dois no Santa Etienne, um no Paris e um no São Paulo. Cara sensacional. Patrão, e ó, boa. patrão Alfredo da Cusquena tá amando o programa. Ah, que legal. Tiago, meu obrigado, assessor, Alfredo, Valeu, Tá ligando obrigado. e quer depois fazer aí uma, uma parceria com a minha casa de pra vocês ser embaixador também, hein? Ah, é? Boa, fazer boa. Como pra cá. Chama a poxa ganha. Eu já sou de uma. Ah já. Carica já é. Caraca que você é. bola. Eu não. Então, calma, mas então calma. Então vem pro meu Danone bola. <laughs> eu, eu sou Estrela <laughs> Beth. Estrela Bet. <risos> <risos> Vamos lá. THS Arquivos. Olá bola em Ceará. Tem uma sugestão de convidados para a próxima semana do Ticker Na terça o jornalista Cardinote. Hum. Cardinote. Na quarta-feira, o jornalista capixaga Thaís Venâncio e na quinta-feira o deputado federal Amaro Neto do Republicanos. Tá notado o seu... a sua dica aqui, viu? THS Arquivos, muito obrigado, Como é que tá é bom? o nome do podcast? É podcast? O que que é isso? Não, é TS Arquivos, ele tá dando sugestão pro nosso podcast. Ah, é porque de sinceramente, convidados. É um, né? sinceramente... Não, aí levava no dele, mas tá bom, obrigado. <laughs> valeu. Tícara Vicente Caticaste. Oh. Tá, mas é o que é. Vai, vai, vai. É um... vai, vai. Tícara katicaste. -ti. Boa. Ticara caticast. -ti. A ticara catcast. -ti. Isso. Boa. Ah. Ticara caticash. Ticara catica. Ticara caticash. -ti. Vamos lá, Vicente Soares. Fala a bola. Beleza? Beleza, Vicente. então. Meu amigo Rodrigo é um grande fã seu. Muito obrigado, Rodrigo. Ele se casou com a Yasmin esse fim de semana. Puta cagada. <laughs> é, gostaria <laughs> de pedir para desejar felicidades e parabéns ao casal. Então Rodrigo Gozal? e as, ao casal. Casal. Casal, Rodrigo é o e Yasmin, das felicidades, que vocês sejam felizes juntos, muitos anos de casamento, uma bela família para vocês Rodrigo, e tudo de bom, tá? e Yasmin. Rodrigo e Yasmin. Rodrigo e Yasmin. <laughs> O casal mais preferido por mim. Rodrigo Yasmin, parabéns. Parabéns, saúde, tudo de parabéns, vocês, Que Rodrigo. Deus abençoe. A Amém. maior fortaleza de uma sociedade é a sua família. Que é isso. Eduardo de Rizio. Fala, pessoal, tudo bem? Beleza, Eduardo. Episódio animal demais, também animal achamos. Animal é de mundo, é de mundo. Quero é de pedir, mundo. por favor, pro Bola xingar meu pai, porra. <laughs> Ele me deve de um negócio que fizemos. Rafael, paga seu filho Eduardo. O resto é com bola. Então Rafael, seu vagabundo. Paga o seu filho Eduardo Você tá devendo para ele ó, sem vergonha. Porra, velho safado. Paga. paga o seu filho Eduardo e acaba com isso. Senão a gente vai chamar uma pessoa aí. Você vai ficar devendo seu bosta. Não fica devendo que é feio. Chamar a Su. <laughs> é, não, não, não. é. Para. Então Rafael paga seu filho do ar, tá bom? Por favor. Seu vagabundo. Paga o Safado, filho, cara. Safado sempre feio. Deve pro filho. O pai da calote no filho. Pai pô. vagabundo. O normal é filho da calote no Também pai. Também é outro vagabundo. Não da calote em ninguém. <laughs> não, mas o oh, o, o filho sempre é calote é feio pra caralho. Não, mas da calote é feio. Mas tem sempre o, o filho que que né? Que, ah, pai, não é dívida, é presente. Não, não tem essa, não. Ah, Nem que essa do... conversa, não, não. Sempre tem, né? É dívida, é presente é o caralho. Pô, você cobraria de um filho, bola? Depende do acordo que eu fiz. Eu vou te emprestar um dinheiro. Ah, emprestar tá uma coisa. É. Eu vou te dar, é outra coisa. Ah, mas ninguém dá nada depende... a ninguém, né? Assim, dá, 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 dá. Oh. Não dá, pode ser eu já dei coisa pra, mim, pra minha irmã, pra meu. Enfim, dá, você dá. É agora eu vou te emprestar quando você me paga de volta ah. aí é outra história o bom antes da gente ir embora que queria registrar vai. um aniversário Ô, oh, que legal vai eu também quero registrar um é é não sei se é a mesma e? pessoa mas vai não não você deve é que ser é a mesma pessoa que não é? deve ser o meu body Flávio Pó, bodão. É o bodão? Bodão faz cinquentinha hoje. Um beijo, irmão. você. Bode. Parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida. Amo você, bodão. Cara, um beijo. O bode é um. Flávio um, Hipólito. É um menino em campo. É, um menino em campo. Menino faz em Faz cinquentinha hoje. Cinquentinha, bode? Bodão, velho de guerra. Sabe quem faz a hoje quem? também? Marquinhos. Marcos Vinícius. Caraca, que legal. Marcos Vinícius Pô, Moreno, Marquito, um beijo, irmão. O Marquinho hoje cidade, também mundo mais mundo um aniversário, meu grande irmão da vida que aí. Que legal, cara. Marcos Vinícius hoje faz aniversário. Não liguei para ele ainda, mas já ficou registrado aqui. Eu já falei aqui. com o Bode. Marquinho, porra, parabéns, Marquinho. Parabéns, Não. Marquinho. Não. Marquinho. Porra, parabéns <laughs> Marquinho. irmão. Parabéns. Mundo grande Marquinhos, um dos grandes irmãos é verdade. aí. Verdade. Que a gente vida boa me deu na, No rádio e hoje ele tá lá na positividade FM. Parabéns, Essa irmão. O rádio é muito legal lá no Rio de Janeiro. Tá lá na positividade. Marquinho, te amo, irmão. E tá registrado esse parabéns a você. Tá certo? Fechou. E amanhã também é aniversário do grande amigo meu, mas amanhã eu falo. Tá bom. Que é o Filipão. Amanhã é Filipão. Eu um o programa e também eu quero desejar feliz aniversário pra minha terra, Atalaia, aqui ao vivo no programa. Atalaia! Parabéns, Atalaia! Que parabéns! Parabéns, Tem cará, Boa, boa, chulapa! Chulapão aí! Obrigado! Foi muito legal, beijo! Beijo eu adoro o estado das <laughs> Alagoas. Eu sou praticamente um cidadão alagoano. Adoro <laughs> o litoral norte alagoano. Mandar um beijo para meus amigos lá de Alagoas. É um estado que eu estou sempre por lá do, do Brasil. Estouro. Você acha que é o estado que eu mais vou? É Alagoas são os melhores pratos do Brasil, né, não, é não é, papai? Melhores. Ali naquele. É eu sou Hã? alagoano. Você um precisa puxar mas... o saco, né, irmão? É, mano? Não, é não, um estouro. É, é fora da curva. Milagres, ah, Ipioca, não, é, não Vamos existe. lá. Praia do Gunga, Ô, Barra Gunga. de São Miguel, aí, francês. Ó. É. Aí Maragogi é perto também, não é? é. De Márcio, mas é perto Barra também. de Santo Antônio. Nossa senhora, São Miguel Praia um do milagre. Carro Quebrado. É, Tu já teve lá. Conheço, papai. <risos> <risos> porra, lá tem a... Porra, as piscinas naturais Natural, mais lindas. Pajunçara, Ponta Verde. É isso aí. Você vai na Pajunçara, você vai pra, é pra isso aquela aí. água que você vê ali. O Terra peixe boa demais. Tudo, hein, é, Puta é, é uma delícia. É uma delícia. Obrigado, viu, Chapão? De mas verdade, hora, irmão. Querido. Eu que agradeço você. Sem palavras de Nota mil, cara. Nota mil. Resenha, né, não, nota mil. Lembrando nota que, mil. que você tem um jogo sábado, não é? Tem um jogo sábado em Limeira, né? Com o Ronaldinho Gaúcho. Olha um é? aí, cara. É beneficente um o evento? É Fala pra ele vir aqui, por favor. É, vou eu, falar. Sou, ele eu... não vem, não. Eu sou eu entrevistar é bater pra você entrar vai e bater ser papo com ele. Quatro horas da tarde. No que estado. legal, que legal. De Limeira, mas sem Limeira. Bacana. Aqui em Limeira, São Paulo São Paulo. Ronaldinho Gaúcho, Danone, é quem é um mais? Bruxo. ah, vai estar tá vários. Uma galera. Uma galera, vai ser um estouro. Que é. legal, vários cara. Vários aí. É, esse puto evento todo, legal, Vai estar é. tá todo mundo, vai ser uma turma grande, grande. Eu grande, acho que grande. deveria ter o. Já falei isso aqui. A, a, as seleções de. Como o Luciano do Vale fazia antigamente, de Master. Ah, os de, Master. Ia master. ser muito, imagina, pô. É. Ronaldinho Gaúcho, Chulapa, Ronaldo an... Fenômeno. Acho que o Fenômeno não tem mais amanhã de Vai mais, não bater um pouquinho só. O Fenômeno tá tipo. Porra, olha <laughs> o bicho. Só. Porra, não sei se o bicho aguenta só mais. Só uns não. toquinhos. Ele toquinhos, joga ainda o Fenômeno? É do jeito que ele te. Que ele tá. Ele dá, joga. Ele, ele é arrebenta. a mesma coisa quando ele arrebenta. O, é. O, é mas, Cara, eu fiquei preso. Ele dá aquele jeito, ele dá uma arrancada. Sabe? Ele, ele dá, dá uma arrancada mais do que muitos atacantes que tá hoje na. Eu na... Sabe quem eu acho que foda ainda? E tá, é Coroa. E joga pra caralho. O Zico, mano. Ah, o galinho, o galinho. O tá galinho. Como é que o galinho velho. joga? Pega esse jogo que ele faz no final do ano. Filho da puta, ainda consegue jogar. Não, mano. Com 60 e nunca perde a majestade, irmão. É. O Romário. O Romário. O rei nunca perde a majestade. Romário é menos. demais. Um abraço pro Romário, esperando, ó. É. Vamos, vamos marcar aqui depois do carnaval, Bola. Avisar a galera, nós vamos mudar o cenário, né, Bola? C é. Depois do carnaval a gente. Ele tá fica aqui. falando, mas a ideia é essa. A ideia não, vai acontecer. Eu sou positivo. Tá bom. Então, em breve. Muda. Novidades. No, nós, nós daremos Novidades. Aqui vai ficar tudo. Um tapinha. Chique no work. Porque o um tapinha não dói, né, não não lá, é. dói. Hã? É. <laughs> <laughs> amanhã, duas da tarde, ao vivo. É um nóis. Ticaracati Cast, esperando por você, Chulapá. Adorei, adorei. Beijo. Eu amei você. Adorei tomar um dano com você. Feita, beijo, beijo. Carinho. Tchau, beijo. galera. Até amanhã. Ticaracati ah. Cast.